Obrigada, muito obrigada. Bom dia a todos. Este som hoje está. Bom dia a todos. Começo por cumprimentar, claro, os colegas eleitos, senhoras vereadoras, senhor vice-presidente, senhor vereador, Dr. Nelson, que está a secretariar esta nossa reunião de hoje, e também os colegas que nos estão a ajudar nesta transmissão, quem nos está a ver via streaming. Bom dia para todos. Vamos então iniciar a nossa reunião de hoje. Deixo-vos, como habitualmente, algumas notas antes de entrarmos na ordem do dia, e gostava de começar então pela área da educação, dizer-vos que no seguimento daquilo de que foi um comprometimento eleitoral por parte do PSD, nós estamos este ano, no início deste ano letivo, a introduzir uma componente de ensino não formal. Esta componente de ensino não formal tem a ver com a introdução à aprendizagem daquilo que são as nossas tradições, os nossos costumes e as nossas raízes. Esta introdução tem que ser aqui feita paulatinamente, como imaginam, e formalmente nós vamos já então iniciar, ainda dentro daquilo que são as atividades extracurriculares este ano, mas com a intenção de alargar a todos os alunos para o próximo ano letivo. Pedimos aqui alguma compreensão para começarmos de facto um pouco mais devagar, para ver como é que vai ser a experiência, mas então deixar-vos com a formalidade, com os dois grupos de cantares, já formalizada esta questão, com os dois grupos de cantares, Casa do Povo de Reguengos de Monsaraz e Monsaraz. Vamos então ter o Canto Alentejano já este ano, formalmente, nas nossas AECs. Para além do Canto Alentejano, será introduzida também a olaria e a tecelagem, sendo que eu gostava que a tecelagem, ligada obviamente à nossa tradição das mantas de Reguengos. Gostava, no entanto, de vos dar esta nota de que, absolutamente formalizado, e está então com os dois grupos de cantares do concelho, que estarão a ensinar às nossas crianças as raízes do cante, e vamos com certeza, no fim do ano letivo, ver frutos desta aprendizagem não formal. Dizer-vos também que está a acontecer, ou aconteceu, desde segunda-feira, no primeiro ciclo, em Reguengos de Monsaraz, as palestras de sensibilização ambiental para a poupança da água. Era também, foi um tema também que falámos aqui na altura em que lançámos o nosso programa de poupança de água. Falámos que iríamos realizar estas palestras de sensibilização, falámos obviamente com o agrupamento, articulámos-nos e já foram realizadas estas palestras em todas as turmas do primeiro ciclo em Reguengos de Monsaraz, e nas próximas quinta e sexta-feira serão então realizadas nas escolas das freguesias estas palestras de grande importância, uma vez que vão sensibilizar os nossos pequenos alunos, os pequenos reguenguenses, para a sensibilização ambiental, para a poupança da água, que faz tanta falta. Dizer-vos também que no dia 4 do 10 estivemos na biblioteca municipal a recepção ao professor. Foi um momento importante em que falámos, obviamente, das questões ligadas ao ano letivo. Foi uma organização do agrupamento, e foi de facto um momento importante em que estivemos juntos, e da parte da Câmara Municipal, do município. Obviamente que aquilo que fizemos foi deixar o desejo de um bom ano letivo, e para além de um bom ano letivo, deixar, como sempre, a Câmara Municipal, o município, à disposição do agrupamento para tudo o que entenderem necessitar da nossa parte. Dar-vos ainda nota, e ainda na área da educação, da Universidade Popular Túlio Espanca.
Neste momento está tudo a postos, apenas nos falta algo que não depende diretamente de nós, mas depende da EDP. Creio que é mais ou menos conhecimento geral de que as coisas estão um bocadinho atrasadas no que diz respeito à instalação da energia. Tivemos aqui uma questão com um número de polícia que nos atrasou a instalação. Já seguiu ontem o novo contrato assinado, portanto estamos com esperança de que muito brevemente, nos próximos dias, tenhamos então energia, porque é a única coisa que nos falta, para também iniciar e para vos comunicar formalmente, obviamente, a todos, o dia de abertura das aulas da Universidade Popular Túlio Spanca. Dizer-vos também que a nossa coordenadora teve uma reunião com o professor Bravo Nico, que como sabem é o coordenador geral, digamos assim, de todos os polos, e foi uma reunião em que expusemos a nossa oferta formativa e em que nos foram dados os parabéns pela multiplicidade, digamos assim, de oferta. Dizer-vos ainda que temos 75 inscritos neste momento, que o entusiasmo e a vontade e a motivação são imensas. O espaço está a ficar muito agradável, é um espaço que está a ficar preparado não só para as aulas, mas também para que as pessoas possam estar, possam ir, possam conversar, possam tomar um café e possam estar juntas, que possa ser também um espaço de convívio. Aquilo que nós ansiamos, de facto, e desejamos é que seja muito mais do que apenas um espaço de educação ou de aprendizagem também, mas não só, que seja um espaço onde as pessoas se sintam muito bem. É, como vocês sabem, na essência, a Universidade Popular Túlio Spanca é na sua essência um projeto intergeracional, portanto tem pessoas de todas as idades, e nós temos a felicidade de ter nestes 75 inscritos algumas pessoas que são um bocadinho mais novas, o que para nós é muito bom. Ainda assim, dizer-vos também, dar-vos nota de que estamos também a trabalhar no sentido de ter aqui interação e atividade também com as escolas, para que este intergeracional ou transgeracional seja ainda mais vincado, e também com as freguesias. Nós achamos importante, e temos tido conversas neste sentido, que a Universidade Popular Túlio Spanca chegue também às freguesias. Entendemos que é fundamental, entendemos que as pessoas das freguesias têm a mesma legitimidade para ter estas aulas, e então estamos à procura. Já não é bem à procura, porque já temos aqui algumas soluções, mas estamos de facto, queria dar-vos esta nota de que queremos descentralizar também a Universidade Popular Túlio Spanca, porque nos parece essencial e fundamental que todos no concelho tenham as mesmas oportunidades. Isso para nós é ponto assente. Dar ainda a nota de que convidei o Sr. Dr. Pepo para reitor da Universidade Popular Túlio Spanca. Foi um convite que foi aceito com muitíssimo entusiasmo, como aliás tudo o que o Dr. Pepo faz é com muito entusiasmo, portanto este convite foi aceito com muitíssimo entusiasmo. Tenho a certeza absoluta, temos a certeza absoluta de que o Dr. Pepo será um reitor ativo, e será, sobretudo, esta escolha recaiu sobre esta pessoa importante, porque tem de facto aqui uma ligação às pessoas, já trazia de antes, não é? Das aulas de outros anos letivos, e tem aqui de facto agora umas responsabilidades acrescidas enquanto reitor, mas aquilo que é importante e fundamental para nós, e que foi importante e fundamental para nós na escolha do reitor para a Universidade Popular Túlio Spanca, foi que fosse alguém que fosse muito próxima de todos, e que de facto esta proximidade é absolutamente indiscutível, creio que ninguém duvida dela. Ainda relativamente às questões da educação, a Universidade Aberta pediu-nos que fizéssemos aqui também a recepção aos alunos. Aconteceu no sábado, apenas com o Presidente, foi aquilo que foi solicitado, e então tivemos a recepção aos alunos da Universidade Aberta aqui no Salão Nobre no sábado passado. Foi um momento bom também. Vocês sabem, todos sabemos as características, digamos assim, dos alunos da Universidade Aberta. Os alunos da Universidade Aberta são
quase todos trabalhadores estudantes, são pessoas que batalham bastante para tirar os seus cursos e aquilo que lhes deixei, perdão, em nome do município, tomei essa liberdade, creio que não se zangarão comigo, foi dar-lhes motivação, dizer-lhes que acreditem sempre que são capazes, sigam os sonhos e estudem, porque de facto o saber não ocupa lugar e muito menos a idade ou a condição de cada um é impeditiva de poder tirar um curso superior, um mestrado, aquilo que as pessoas entenderem que é o melhor para elas. Relativamente às questões da educação, creio que não tenho mais nada. Dizer-vos então que aconteceu no dia 7 do 10 as jornadas de apoio médico, psicológico e social organizadas pela Liga dos Combatentes. Estas jornadas foram também um momento de trabalho que foi muito proveitoso, daquilo que tive a oportunidade de assistir, e dizer-vos também que na sequência destas jornadas, mais tarde, na hora do jantar, a Liga dos Combatentes, o seu general, ofereceram à Câmara Municipal, não à Presidente, como é óbvio, mas à Câmara Municipal, isso foi à Câmara Municipal, foi a todos os reguenguenses, uma medalha de honra dos 100 anos da Liga dos Combatentes. Volto mais uma vez aqui a dar os parabéns pelo trabalho da Liga dos Combatentes e, em particular, se me permitem, dar os parabéns pelo trabalho do Núcleo de Reguengos da Liga dos Combatentes, por tudo aquilo que, todo o trabalho que colocam ao serviço dos reguenguenses, e deixar aqui, de facto, uma palavra na pessoa do Sr. Sargento Ajudante Fernando Couto, que deixo então os parabéns a esta importantíssima instituição de Reguengos de Monsaraz, e agradecemos muito a medalha que nos foi entregue. Dizer também que temos recebido, recebemos na semana passada os senhores presidentes de junta do Conselho, falta apenas das freguesias do Conselho, falta apenas a junta de Corval, por impedimento do seu presidente, impedimento pessoal, mas esta reunião acontecerá hoje às 16h30. Têm sido reuniões muito proveitosas em que temos ouvido os senhores presidentes, temos partilhado preocupações, porque as preocupações não são só da parte dos senhores presidentes, como é óbvio, são da nossa parte também. Temos partilhado preocupações, temos ouvido necessidades e têm sido umas reuniões muitíssimo proveitosas. Temos tido também a oportunidade para analisar os protocolos, os contratos interadministrativos. Portanto, no fundo, são momentos entre nós que têm que acontecer e estão então a acontecer. E queria deixar-vos aqui também esta nota, quer às senhoras vereadoras, quer também a todos os reguenguenses, dizendo-vos que estamos a ouvir os vossos presidentes com muita atenção e que iremos ao encontro do colmatar das necessidades de cada freguesia o mais breve que possamos. Entretanto, dizer-vos também, é meramente informativo, aliás, como tudo, entregámos a casa de função, entregámos as duas casas de função, entregámos à AGNR na passada semana e também ao médico novo do Centro de Saúde. Portanto, estas duas casas estão entregues, havia também, obviamente, uma delas que colocar lá tudo, e também tivemos aqui questões com a EDP, enfim, está feito, que é aquilo que importa. Continuamos, obviamente, com estes incentivos e a valorizá-los. E, obviamente, com a intenção de inscrever ainda mais incentivos, não só na área da saúde, como noutras áreas em sede de orçamento municipal, que, como sabem, está em fase de preparação. Tivemos também uma reunião com o Sr. Grão-Prior da Ordem dos Templários na passada semana entretanto, o Sr. Vereador dará nota dos trabalhos que seguirão com o Grão-Priorado.
dar os parabéns à Margarida Carreiro, que foi convocada para a Seleção Nacional de Trampolins, vai ao Campeonato do Mundo de Ginástica de Trampolins à Bulgária, em Sófia, no próximo mês de novembro. Muitos parabéns, Margarida, és um orgulho de todos nós, já sabes disso muito bem, que corra tudo bem. Nós, município, apoiamos sempre, apoiaremos sempre, aliás, é bem visível até aqui depois numa dos pontos da ordem do dia, portanto, muitos parabéns. Dar também os parabéns à Conselhia do Partido Socialista, designadamente ao seu presidente recentemente eleito, o Jorge Nunes. Muitos parabéns e votos de um bom trabalho. A nossa convicção sempre foi, quando éramos oposição e continua a ser enquanto poder, de que as oposições são importantíssimas, são reguladoras do poder e nós temos, obviamente, muito respeito pela oposição. Muitos parabéns, Jorge. Aproveito também a senhora vereadora e a proximidade para lhe dar os parabéns pela sua eleição para estar à frente das mulheres socialistas. Desejo-vos um bom trabalho. Antes de tudo, são mulheres, por isso que trabalhem bem, se faz favor, em prol das mulheres. Está bem? Pois parabéns, Anabela. Creio que, da minha parte, que tinha aqui assim tudo, fui-me lembrando e fui aqui escrevendo. Dizer-vos ainda que nós tivemos a visita do líder do Partido Social Democrata, o Dr. Luís Montenegro, na passada segunda-feira, e na sequência, obviamente, desta visita em Reguengos, o Dr. Luís Montenegro foi recebido aqui na Câmara Municipal. Deixar a nota de que, como já recebemos os senhores deputados do Partido Socialista, por exemplo, como já recebemos a senhora deputada do Partido Social Democrata, receberemos na Câmara Municipal, neste espaço que é de todos os líderes de todos os partidos políticos que assim entenderem visitar-nos. Já recebemos dois secretários de Estado também, um secretário de Estado também. Isto significa que o município, a Câmara Municipal, está obviamente aberta para todos, e recebemos então na segunda-feira o líder do maior partido da oposição neste momento da democracia portuguesa. Da minha parte, creio que está então agora tudo. Passo a palavra à senhora vereadora Esmeralda Lucena. Faça favor, senhora vereadora. Antes de mais, bom dia. Obrigada, senhora presidente. Bom dia a todos os presentes e a todos aqueles que nos acompanham. De alguma forma, de alguns dos aspectos que a senhora presidente nos apresentou dos trabalhos desenvolvidos ao longo destes últimos dias, desejarmos aqui também as felicidades para o novo ano letivo da Universidade Popular de Luís Panca e, obviamente, na pessoa do Sr. Provedor, do Sr. Reitor, peço desculpa, Dr. Pepo, uma pessoa que nós reconhecemos efetivamente pela sua qualidade e pela sua dedicação à comunidade, embora não seja de cá, mas sempre sendo dedicada à comunidade reguenguense com grande empenho. É uma pessoa com ligação a várias entidades locais e desejar as felicidades a todos neste ano letivo que agora inicia. Os 75 alunos para já inscritos, esperemos que muitos mais possam vir. É efetivamente um projeto que reconhecemos de qualidade, precisamente porque promove junto às pessoas aquilo que elas necessitam, muitas delas, que é de companhia, de convívio, e até em alguns aspectos, questões um pouco mais profundas que depois se detectam e se conseguem resolver e ajudar, quer os que participam, quer as suas famílias também. Já então um bom ano letivo a todos, e estaremos disponíveis, obviamente, também para aquilo que necessitarem na colaboração com o projeto. Relativamente à Universidade Aberta, também desejar um bom ano letivo a todos os alunos. Faço parte da história dos alunos desta grande universidade, uma universidade que foi pioneira em Portugal a nível daquilo que era o ensino à distância e que serviu de mote durante o tempo de pandemia para um exemplo, como exemplo a todas as universidades nacionais. Por isso, como tal, é de reconhecer sempre o trabalho da Universidade Aberta e, como a senhora presidente disse bem, dos alunos que fazem parte desta equipa, que em grande esforço conseguem conciliar muitas das vezes a vida pessoal e profissional, com grande esforço para eles e para as suas famílias. Mas cá está, há que perseguir um sonho e há que conseguir, e é efetivamente possível, quer no âmbito das licenciaturas, quer dos mestrados, quer mesmo a nível de doutoramento. Acho que todos temos que tentar ser cada vez melhores e aprendermos cada vez mais, e há esta possibilidade com este formato de ensino. Já felicidades então aos alunos e aos professores da Universidade Aberta para este novo ano letivo.
Relativamente à questão das jornadas, eu infelizmente não pude estar presente porque não estive cá, com grande pena minha. Sei que correram muito bem, fico feliz que tenha sido um dia muito, muito proveitoso a nível de trabalho. O painel era bastante interessante e os temas também me pareceram bastante interessantes. Deixar na pessoa do Sargento Ajudante Fernando Couto os parabéns pela iniciativa e desejar que muitos mais venham, porque o Núcleo dos Combatentes faz um trabalho a nível local de apoio a um determinado grupo de pessoas muito importante, quer dos ex-combatentes que ainda temos junto de nós, quer das suas famílias, e esperemos que continuem a conseguir crescer e a desenvolver aquele núcleo como o têm feito até agora. Relativamente à informação que a Sra. Presidente nos deu dos senhores Presidentes de Junta, muito obrigado por nos informar que já iniciaram os trabalhos. Esperemos que corra como está a dizer e bem, de forma profícua para todos. E quando tiverem terminadas as reuniões, se for possível, depois também nos façam chegar a informação relativamente àquilo que será o plano de trabalho com as quatro juntas de freguesias do nosso concelho. E relativamente aos pontos antes da ordem do dia, para já, não tenho mais nada. Obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigada, Sra. Vereadora. Sr. Vice-Presidente, faça favor, tem a palavra. Então, bom dia a todos, bom dia a todos os presentes e bom dia também às pessoas que nos seguem via streaming. Antes da ordem do dia, tenho a comunicar que neste fim de semana se realiza o 5º passeio TT 4x4 Mafra-Guengos, um evento organizado pela Associação dos Amigos para o Lama. Vai ser um evento que nos vai trazer à nossa cidade aproximadamente 200 participantes que vão passar cá o fim de semana e que irão visitar o que de bom temos em Arguengos de Monsaraz. Inclui uma visita à Fábrica das Mantas, inclui o canto alentejano, inclui também uma visita a uma adega local. Referi também que no dia 16 de outubro se realiza a segunda maratona BTT da Comiadense. Trata-se de uma prova de 35 km e onde ainda penso que estão as inscrições abertas. Quem quiser ainda se pode inscrever. Terá lugar a partir das 9 da manhã neste domingo. Como informação, deixaria também o ponto de situação sobre o cais do Centro Náutico. O cais do Centro Náutico começou a ser, ontem teve uma primeira intervenção por uma empresa especializada, uma vez que após visita ao local pelos nossos técnicos, chegámos à conclusão que não teríamos essa capacidade de intervenção necessária para que do futuro e de uma vez por todas o cais não volte a ter os problemas que tem. Chamámos a empresa já efetuou uma primeira intervenção provisória no sentido de manter a estabilidade e o equilíbrio do cais e a acessibilidade a 100% e terá uma intervenção mais estrutural brevemente, ainda não consegui dizer o dia, mas brevemente terá uma intervenção mais estrutural no sentido de manter o cais em boas condições. E é tudo. Muito obrigada, Sr. Vice-Presidente. Sra. Vereadora Anabela, por favor. Senhora Presidente, senhores vereadores, Senhora Vereadora Esmeralda, quem nos vem em casa, muito, muito bom dia a todos. Começo obviamente por agradecer as palavras que me dirigiu relativamente à eleição da Conselhia e nomeadamente ao Jorge Nunes pela eleição enquanto Presidente e corroboro completamente aquilo que é a ideia da oposição ser estruturante para aquilo que é a vida democrática dos concelhos ou dos países ou daquilo que for a vida democrática. E, portanto, muito obrigado da nossa parte, da minha, enquanto responsável como coordenadora das Mulheres Socialistas, obviamente darei o meu melhor. Penso que Reguengos é um exemplo muito interessante, ou tem sido nos últimos anos um exemplo muito interessante daquilo que é o papel das mulheres na política. Nomeadamente temos tido presidentes de junta, presidentes da Assembleia, uma presidente de Câmara, independente dos partidos políticos. A verdade é que foram eleitas mulheres e acho que temos feito um percurso muito digno, mas há muito trabalho a fazer e, portanto, é o compromisso que assumimos. E relativamente àquilo que é a oposição, que tal como tantas vezes já aqui os disse, ideologias obviamente diferentes, percursos obviamente diferentes, com o objetivo de chegar a um ponto comum, e o compromisso da Conselhia de Reguengos, do Partido Socialista de Reguengos de Monsaraz, é exatamente a fiscalização do trabalho autárquico. Estaremos aqui para lutar
não para brigar, mas para lutar na construção daquilo que, obviamente, defendendo as nossas ideias, que são os nossos ideais, e, portanto, compromisso assumido de fazermos ao longo dos próximos 2 anos, que é o período da eleição da Conselhia de Reguengos de Monsaraz, aquilo que conseguirmos, e dedicando com um compromisso de dedicação total à ideologia socialista e aos reguengueses. Portanto, muito, muito obrigada. Retomando aqui o período antes da ordem do dia. Sabes, Presidente, muito obrigada pelo esclarecimento. Por acaso tinha, obviamente, aqui o ponto para retomar. Então, aproveito para lhe pedir um esclarecimento. Quando os carros têm que deixar os barcos, a rampa, não sei se reparou, a rampa tem cimento até um determinado período. A partir daí tem terra. O que é que está a passar neste momento? Só consegue meter na água um jipe ou um 4x4, e peço desculpa se não é tecnicamente, aqueles mais altos, porque um carro comum não consegue. Aquilo que aqui a bancada do Partido Socialista tinha para solicitar é que, quando houvesse a intervenção, e neste momento já percebi que será para breve, que se tivesse em conta, talvez, ampliar toda essa parte da rampa, para, já que agora estamos com a cota da água mais baixa, aproveitar o momento para ampliar, para permitir que, quando a cota da água baixe, os carros mais baixos também consigam colocar os barcos na água. Os carros, esperemos que não entre na água. Portanto, essa era aqui a questão. Em relação ao cais, portanto, efetivamente já tinha percebido que tinha sido feita alguma intervenção, percebi que não era estrutural, mas pelo aquilo que vi nos últimos dias, estava significativamente diferente do que tentado nas últimas semanas. Portanto, já percebi, estou esclarecida, foi feita uma intervenção para evitar danos, porque efetivamente estava perigoso, havia riscos associados. Já percebi que esse risco deixou de existir e que agora passará a uma fase seguinte, que é de uma intervenção mais profunda. Portanto, depois já percebi que tem qualquer coisa para me dizer em relação a isso, e se calhar vou ficar esclarecida. Deixar só aqui outra questão que tem vindo a ser, que nos tem vindo a enviar, que tem a ver com a entrega dos livros de fichas ao primeiro ciclo. Portanto, neste momento a indicação que temos é que os livros de fichas foram entregues ao primeiro ciclo, são apenas os livros de estudo do meio, sendo que desde o início do ano letivo as crianças ainda não receberam estes livros de ficha. Portanto, gostaríamos de saber, até para responder aos pais e ficarem com a resposta que nos têm, à pergunta que nos têm vindo a fazer, quando é que esses livros de ficha serão entregues, tendo em conta que a maior parte dos professores já estão a trabalhar com esses livros de fichas, e como é a obrigação do município a entrega destes livros às crianças, portanto, tentar perceber quando é que essa entrega será feita. E da minha parte está tudo. Obrigada. Sim. Passa. Só para responder à senhora vereadora, nós nos serviços municipais, quando fizeram a avaliação do cais, também foi identificado essa situação da rampa. A rampa tem ali uma situação que vai ter que, não é que seja desviada, mas as pessoas vão ter que entrar um bocadinho pelo lado esquerdo da mesma, quando se desce, porque o lado direito é muito fundo, os carros, os jipes não conseguem lá entrar. Então vamos ter que, foi feita a análise, vamos ter que ampliar um bocadinho mais para o lado esquerdo, no sentido de que permita a boa colocação do barco na água. Qualquer das maneiras, vamos aguardar mais umas semanas, porque infelizmente não vai chover, e vamos deixar a ver se, para aproveitarmos ao máximo e irmos o mais longe possível com a intervenção na estrada. Essa intervenção, essa vai ser feita pelos serviços do município, está bem? Está tudo. Obrigada, Sr. Vice-Presidente. Relativamente aos livros de fichas, o atraso não é do município, é do editor, mas obviamente que o que nós temos feito é perguntar quando é que esta entrega é feita, mas estamos aqui um bocadinho dependentes que os livros venham de Lisboa. De qualquer forma, claro, estamos atentos, logo que venham nós entregamos de imediato, que foi o que fizemos aos que tínhamos, mas entendo a preocupação dos pais, entendemos a preocupação dos professores, claro, mas também me parece que não é a primeira vez que acontece
nem cá, nem em todos os lugares, porque há sempre, são muitos livros, são muitas, é o país inteiro a iniciar o ano letivo, mas de facto só podemos falar de cá, vamos resolver logo que possível, mas é uma questão que não depende do município, ou seja, nós não temos os livros cá e não estamos a entregar, pronto, é importante que os pais também percebam isto, ou seja, não nos entregaram os livros a nós e nós temos ali ao lado e ainda não fomos entregar, não é nada disto, como é óbvio, portanto é mesmo um atraso do editor. Pressionamos e vamos continuar a pressionar, obviamente no interesse, no superior interesse dos nossos alunos, mas esperamos que se resolva rapidamente. Obrigada pela sua questão. Senhor Vereador, não sei se há mais alguma questão. Senhor Vereador António Fialho, faça favor. Então, bom dia a todos. Quero dar-vos nota do regresso dos encontros de Monsaraz, que era uma iniciativa, um certame da responsabilidade da ADIM, que regressa este ano com o tema O Homem como Construtor de Paisagens. Vai realizar-se no dia 15 de outubro e 16 de outubro na Igreja de Santiago, em Monsaraz. Tem o apoio do município. Também chamar-vos a atenção para no dia 14, decorre no Conselho de Arquenhos de Monsaraz o passeio pedestre, desculpe, no dia 15, no passeio pedestre intitulado Escritas de Pedra e Cal. É um passeio de 13 km, dificuldade média, está integrado no Festival de Caminhadas da Transalentejo 2022, que é uma organização da Entidade Regional de Turismo do Alentejo e da SAL, Sistemas de Ar Livre. Este festival decorre entre 14 de outubro e 6 de novembro, em 47 concelhos. Aqui é no dia 15, como já disse, o encontro será na Igreja de São João Batista, em Monsaraz, às 9 horas. As inscrições terminam amanhã, dia 13 de outubro, e as pessoas que estiverem interessadas podem fazê-la na página do festival ou por e-mail para a secção de desporto da Câmara Municipal. Dar-vos também nota que abriu no dia 10 de outubro e estará patente até o dia 30 de dezembro a exposição Arqueologia nos Novos Caminhos da Água, no auditório da Biblioteca Municipal. A exposição pode ser visitada entre as 10 e as 12h30 e das 14 às 17h30, de segunda a sábado, e resulta de uma parceria entre o município, a EDIA e o Museu da Luz. Como a Sra. Presidente já tinha dado nota da reunião com o Grande Prior da Ordem dos Templários, vai realizar-se no dia 12 de novembro aqui em Arguengos de Monsaraz o capítulo nacional desta ordem. Estamos, o município vai apoiar com logística, sobretudo. O programa é da inteira responsabilidade da ordem e estamos a preparar o programa. Logo que saibamos, daremos conta dele. E depois também dar-vos também a informação que no próximo dia 17 vamos proceder à reunião com os partidos políticos do Conselho, que estão representados na Assembleia Municipal, no âmbito do Estatuto do Direito da Oposição, para a recolha de propostas para o orçamento do município de 2023. E é tudo. Muito obrigada, Sr. Vereador. Questões para o Vereador António Fialho? Não? Muito bem. Passamos então ao... À discussão e à proposta de votação da ata de 31 de agosto. Quero saber se há alguma questão relativamente a esta ata. Senhoras Vereadoras, Senhores Vereadores, Senhor Vice-Presidente, não havendo, a ata está aprovada então por unanimidade, Dr. Nelson. Avançamos então para a nossa ordem do dia. O ponto 1, o ponto 2 e o ponto 3 são informações de arquivamento de processos de inquérito e, se me permitirem, tratamos os três pontos. Eu digo já quais é que são estes. Pode ser assim? Pode ser assim, senhoras vereadoras? Muito bem. Então, temos...
Foi recepcionado pela nossa Divisão Jurídica de Auditoria e Fiscalização notificações do DIAP no sentido de arquivarmos os processos, os seguintes processos: queixa-crime do município de Reguengos de Monsaraz em virtude de o espaço de jogos e recreio localizado na Quinta Nova em Reguengos ter sido alvo de atos de vandalismo, também uma queixa-crime da nossa parte em virtude de o escorrega instalado no barco da cidade ter sido partido e também uma queixa-crime em virtude de as portas, o ponto de eletricidade e as paredes do edifício da antiga estação de caminho de ferro terem sido vandalizadas e grafitadas, como se lembram. De facto, por despacho do Ministério Público, é aqui então dada nota de que não há existência de indícios quanto à autoria destes factos denunciados nestas queixas-crime e, deste modo, não se afiguram outras diligências e o município de Reguengos de Monsaraz também não tem quaisquer fundamentos para requerer a abertura de instrução destes inquéritos. Deixamos então aqui essa informação de que estes atos de vandalismo foram destes atos de vandalismo foram apresentadas queixas-crime, obviamente por parte do município, mas que por serem contra desconhecidos e não haver possibilidade de mais diligências, ficam então arquivadas por notificação do DIAP, ou seja, do Ministério Público da Procuradoria da República da Comarca de Évora. Não sei se há alguma nota em relação a estas informações. Não havendo, avançamos. Muito obrigada. 2.4 é um pedido de apoio. Senhor Vice-Presidente, faça favor, é desporto, é consigo. 2.4, não é? Sociedade Artística Reguenguense, Trampolins. Sim, sim. Pedido de apoio para assistência de transporte à atleta da SAR, secção ginástica Trampolins, Margarida Carreiro, para representar a nossa Seleção Nacional de Séniores na Bulgária. O pedido de transporte também é para três estágios e para a sua deslocação até o aeroporto. Portanto, o pedido na sua base é este. Muito obrigada. Sim. Obrigada, Sr. Presidente. Aproveitamos no ponto, a Sra. Presidente já tinha feito a referência ao regulamento anteriormente, mas como existia este ponto na ordem de trabalhos, podemos ir falando dos assuntos ao longo da reunião. Queremos também aqui associar-nos, obviamente, e desejar os parabéns à Margarida Carreiro por nos poder representar através da SAR neste evento que vai acontecer na Bulgária. E também deixamos aqui os parabéns a um jovem reguenguense que já não está na SAR, mas que faz parte também destes atletas, que é o João Félix, que agora está no Sporting Clube Portugal. Desejar-lhe também as felicidades, porque também ele vai participar no evento. Por isso, esperemos que corra pelo melhor a ambos e penso que é este o trabalho efetivamente dos municípios, que é apoiarmos aqueles que são os que fazem o seu melhor todos os dias para conseguirem crescer e concretizar os seus sonhos. Por isso, as felicidades a ambos, porque ambos são reguenguenses, embora agora cada um seguindo a sua carreira, obviamente, em clubes distintos. Desejar-lhe as mais felicidades a ambos e a todos os atletas. Muito obrigada. Obrigada, Sra. Vereadora. Mais alguma questão relativa a este pedido de apoio? Está então aprovado por unanimidade. Passamos ao 2.5, Grupo Desportivo Piranhas do Alqueva. Sr. Vice-Presidente, faça favor. Trata-se de um pedido de apoio do Grupo Desportivo Piranhas do Alqueva para a realização de um evento no dia 31/10, o evento Halloween. É um pedido de assistência do Parque de Feiras e Exposições. Trata-se de um evento temático com cariz desportivo e aqui o apoio é unicamente logístico. Muito obrigada. Questões? Coloco à votação. Está aprovado por unanimidade o 2.5, o pedido de apoio número 11 do Gabinete do Sr. Vice-Presidente. Ponto 2.6, despacho número 14. Sr. Vice-Presidente, faça favor. Aqui trata-se de mais uma alteração de ajuste orçamental para o normal funcionamento dos serviços do município. Não há nenhuma situação diferente. Questões? Sim, claro. Obrigada, Sr. Presidente. Tinha aqui três ou quatro questões que fui encontrando ao longo do documento e que, se for possível, obviamente tentar só perceber o motivo destas alterações. Uma tem a ver com a revisão do PDM e com a redução do montante. Perguntar se existe alguma novidade relativamente ao desenvolvimento deste trabalho.
fazia-lhe todas e depois que era mais simples, também não são assim muitas, não é? dizer relativamente à questão da revisão do PDM, pronto, há aqui esta redução de verba e tentar perceber qual é que é o motivo que se prende esta redução e qual é que é neste momento o ponto da situação deste documento estratégico para o município. Depois tentar também perceber porque é que desaparece na totalidade a verba para o plano de salvaguarda e valorização de Monsaraz, que tinha aqui previsto 55 mil euros que são retirados na sua totalidade. Gostaria de tentar perceber qual o motivo, uma vez que consideramos que este plano, eu pelo menos considero, e nós a nível da bancada consideramos que é estratégico para Monsaraz a vários níveis, por causa da questão do ordenamento e da organização daquela vila e da sua dinâmica a vários níveis. Depois, um pouco mais abaixo, peço desculpa, mas tenho que ter no documento, aqui a nível do auditório, gestão dos edifícios municipais e eficiência energética, temos aqui um aumento do valor de 56.500 euros, estava a tentar perceber porque nesta altura este reforço, se é que estou a entender bem o que aqui está, e também destacar aqui de alguma forma que há aqui uma redução a nível dos encargos com a iluminação pública, que sofreu aqui um decréscimo de 8 mil euros, também é possível tentarmos aqui perceber qual o motivo por trás desta alteração. Depois, relativamente aqui aos eventos culturais, temos aqui vários valores, mas há aqui um deles que se destaca, que tem a ver com as comemorações do 5 de outubro, que desapareceu na totalidade. A verba inicialmente também prevista era só para tentar perceber se não vai ter qualquer tipo de encargos ou se não teve qualquer tipo de encargos as comemorações. Infelizmente não estive presente, sei que também correram bem, mas gostaria de perceber o que é que se passa, porque está a zeros e se não houve qualquer tipo de despesa associada à mesma. E depois também há aqui alguns valores associados ao auditório municipal. Aproveitava aqui para perguntar ao Sr. Vereador se tem novidades relativamente à questão do cinema, se prevê quando é que vai iniciar, porque é uma coisa que as pessoas bastante falam e nós temos o equipamento e é um bom equipamento, ao que sabemos. Também sabemos que houve alguns investimentos, pelo que estamos aqui a ver, a nível de outros equipamentos, não sei quais são, mas se calhar o Sr. Vereador poder-nos-á dizer o que é que tem sido feito a nível do trabalho de melhoria de condições do auditório municipal, e perguntar quais são os projetos relativamente a esta situação, sobretudo a nível da questão do cinema e da utilização deste espaço. E por fim, verifico que houve aqui um corte, e já agora consigo perceber porquê, que tem a ver com a ExpoReg, com os jovens, né? A verba prevista era de 4 mil euros, no entanto, foram executados 2.200. Perguntava porquê, houve menos jovens ou houve alguma alteração a nível das verbas, porque aquilo que me lembro da proposta que foi apresentada, mantinham-se os mesmos valores, era só para tentar perceber se era possível a resposta relativamente a este assunto. E, Sr. Presidente, deixe-me só ver se falta aqui mais alguma coisa. Peço desculpa por este... Mas pronto, está tudo. Obrigada. Muito bem. Então, eu acho que há questões para ambos. Sr. Vice-Presidente, se faz favor, primeiro aqui estas, depois plano de salvaguarda, cinema e auditório municipal. Sr. Vereador. Em relação ao PDM, vou começar pela revisão do PDM. Em relação ao PDM, o montante que estava aí alocado já tinha sido um reforço já feito este ano, tinha sido em relação à carta geográfica que era obrigatória. E essa situação, felizmente para nós, veio-se a alterar e neste momento já não somos nós que a temos que realizar e já se podem utilizar as cartas anteriormente, as do Exército. Está bem? Portanto, é uma situação que nos foi favorável a nós e a todos os municípios. É, quer dizer, entretanto havia uns que já tinham realizado ou já tinham começado a sua realização. Em relação ao PDM, eu penso que é do conhecimento de todos, ele foi prorrogado por mais um ano. No entanto, a nossa estratégia continua a tentá-lo, apresentá-lo ou terminá-lo no primeiro trimestre do ano que vem. Seria muito bom para todos nós que no final de março conseguimos ter o PDM finalizado e aprovado. Não vai, a aprovação não vai depender de nós, mas pelo menos do trabalho da nossa parte ficar realizado. Penso que é isso, não tenho muita dúvida quanto a isso, acho que isso vai se concretizar e vamos todos fazer um esforço para que isso aconteça. Em relação ao plano de salvaguarda, depois eu passarei a palavra também ao António Fialho, mas a nível financeiro, mencionar que este é uma questão orçamental, ela está no orçamento desde 2013, mas nunca se concretizou. E como não se vai concretizar até final do ano, a nível do orçamento não havia necessidade de lá colocá-lo. Certamente vai ser colocado no próximo ano e no PPI em relação aos outros anos, porque
Portanto, tem a ver com a durabilidade do mesmo e o mesmo será incluído certamente no próximo orçamento. Para este não havia necessidade e tivemos que o tirar. Em relação à iluminação, ali a iluminação, houve um esforço na iluminação também, na parte da eletricidade, porque o custo da eletricidade aumentou e tivemos mais alguns contratos. Aumentou, vamos ver. O custo da eletricidade aumentou, mas não aumentou neste diferencial. O orçamento foi feito o ano passado, é que foi feito por baixo e não teve em consideração os possíveis aumentos ou a diferença dos aumentos. Também é verdade que realizámos outros contratos, não é? Portanto, há aí um aumento nas instalações de 60 mil euros. É isso. Universidade sénior. Não, mas é que diminua o encargo. Não, e nem a iluminação diminui. Mas a iluminação, por isso é que eu estava a falar. Mas há dois tipos de eletricidade. Há os contratos normais e depois há a iluminação pública. Na iluminação pública vamos ter um ganho de 8 mil euros. Está bem? Também, vamos ver, o ganho não é... Não é que seja real os 8 mil euros, mas há um ganho, mas a nível orçamental é que foi orçamentado em função do ano passado e este ano, felizmente para todos nós, temos um ganho, está bem? Certo? Sim, nós tivemos até algum cuidado já há vários meses, que a partir das 10 horas da noite baixamos a potência, nada que seja impeditivo de se caminhar na rua, mas é às 10 da noite estivemos na rua, percebemos que há uma redução da potência, isso obviamente esteve nos nossos planos para reduções e poupanças de energia e consequentemente poupanças de dinheiro aos reguenguenses também, portanto creio que também daí advém dessa nossa preocupação, advém também esta poupança. Sim, em relação às outras rubricas que me está a mencionar, se afeixes de rubricas, não há aí nenhuma alteração ou não houve nenhuma situação diferente do que há que estava orçamentado, quer dizer, diferente do que estava orçamentado está, mas de frente à atividade não, está bem? Não sei se respondi a tudo, passo a palavra ao Sr. Vereador. Sr. Vereador. Então, tenho aqui um, dois, três, quatro temas. Vamos deixar o mais difícil para o fim. 5 de outubro, não houve de facto despesas, não é? Felizmente temos a colaboração da banda, da fanfarra e dos cantadores que tiveram do grupo do coral de Reguengos de Monsaraz, mas participaram ao abrigo do protocolo que temos e não houve de facto despesas no 5 de outubro. Em relação ao auditório, os investimentos que lá fizemos foi uma mesa de som nova, porque a que estava variada e talvez há mais de um ano nós andávamos a recorrer a alugueres de mesas de som junto das empresas de reguengos para podermos realizar lá os espetáculos e para as coletividades também poderem lá realizar os espetáculos. Portanto, o investimento que fizemos foi mesas de som. Há outros investimentos que têm que ser feitos, são um bocadinho avultados, têm a ver com as colunas de som e com outros equipamentos, são um bocadinho avultados, estamos a trabalhar o orçamento do ano que vem, estamos a tentar incluí-los, se não forem tudo, pelo menos parte, vamos ver se conseguimos. Em relação ao cinema, sim, o cinema é para recomeçar, é para começar já agora pelo Natal, sobretudo o cinema infantil. Temos portanto, a máquina de cinema está avariada, como sabem, vai ser recuperada, não sabemos é o que é que vamos encontrar, né? Porque ela está avariada há quanto tempo? Segundo o Sr. Carlos Medinas, há 3 anos, e não sabemos se a reparação que vamos fazer se é suficiente, se entretanto nestes 3 anos não houve danificação de outros equipamentos que possa elevar o orçamento para mais, mas já está portanto contratada a empresa e vai ser brevemente intervencionada o cinema. E creio que me falta o plano de salvaguarda de Monsaraz, que é o mais difícil, né? É uma coisa desde 2013 contratada com o Sr. Arquiteto Carrilho da Graça, João Carrilho da Graça. Já houve pagamentos parciais desse trabalho do plano de salvaguarda, mas não há evidência de documentos. Temos apenas um pequeno caderno para o pagamento, que são os estudos preliminares só do plano de salvaguarda,
e para, para aquilo que custou, de facto, nós temos, temos a convicção de que deve haver mais, tinha que haver mais trabalho, não é? Nós já pagámos, creio que cerca de 25 mil euros, cerca de 25 mil euros. Eu recordo que os três planos de salvaguarda de Elvas custaram 7 mil. Nós pagámos parcialmente cerca de 25 mil euros por isto e os documentos que nós ali temos não são, no meu entender e no entender do Departamento Jurídico da Câmara, não são justificativos. Tem que haver mais documentos. Já contactámos o senhor arquiteto e temos o jurídico, portanto, a tratar deste assunto. Qual é o valor total, senhor vereador? Foi contratualizado o plano por quanto? São entre 68 ou 70 mil. Uma 70 coisa assim. Mil euros? Sim. Mas Elvas fez por quanto? Segundo a informação de pessoas que participaram nos trabalhos, por 7 mil. 7 mil? Sim. E isso foi contratualizado em que ano? Elvas tem plano de salvaguarda, creio que há 2 ou 3 anos. E nós? O nosso foi contratualizado há quanto tempo? Em 2013. 2013. Sim. De qualquer forma, esta contratação que existe com este, está completamente, todos os prazos do caderno de encargos estão ultrapassados da apresentação, portanto nós devíamos ter plano de salvaguarda tal em 2015, portanto estamos em 2022 e não temos, portanto todos os prazos estão completamente ultrapassados e este contrato vai ter que ser anulado e vamos ter que iniciar. Então pagaram-se 25 mil euros e não temos o resultado desses 25 mil euros, é isso? Ainda, por enquanto, o caderno que eu tenho não justifica 25 mil euros. Acho que o senhor, vamos ter que ter justificações. Esses 25 mil euros foram pagos. Mas, quando? Tem ideia? Não tenho, não. Uhum. Numa data anterior? Pode haver mais documentos, vamos ver, pode haver mais documentação. As pessoas que nós contactamos dentro da Câmara, inclusivamente algumas pessoas já saíram, portanto algumas pessoas estavam à frente do processo, já não estão. Técnicos que entretanto foram para outros lugares e também a nível político, também as pessoas que estavam à frente, que nós entretanto contactámos, também já saíram da Câmara. Deve haver mais documentação, não temos ainda conhecimento onde é que ela está e por isso contactámos o senhor arquiteto para nos dizer efetivamente qual foi a documentação que foi produzida, para nós termos conhecimento, mas independentemente da documentação que foi produzida, este contrato está completamente expirado. Ok. Posso, Sr. Presidente? Então, só para tentar aqui perceber, ou seja, os 25 mil euros que dizem que já foram pagos equivaleria a uma, vamos dizer assim, a uma produção de trabalho que não corresponde àquilo que é o que existe, ou pelo menos o que está de vosso conhecimento de momento, é isso? E aguarda-se resposta por parte do arquiteto para que diga que se já entregou tudo ou se faltam peças, é isso relativamente àqueles 25 mil euros? É, exatamente. E este contrato cai e depois vai-se avançar com um outro novo, é isso? Sim. Ou com a mesma pessoa ou com outras, mas de facto este está completamente ultrapassado. E que se espera que esse novo contrato então já seja de acordo com os elementos que vos vão ser entregues, não é? Porque depois depende daquilo que ficar por fazer, não é? deste montante, espera-se então fazer-se algo similar ao que aconteceu em Elvas com 7 mil euros, será essa a expectativa neste momento? Já com os 70 mil para 7 mil, pelo aquilo que estou aqui a perceber, há aqui uma diferença discrepante, mas eu também não conheço nem o caderno de encargos de um lado, nem o caderno de encargos do outro. Vou tentar perceber quais são os dois cadernos de encargos e o que é que eles incluíam, porque só estarmos a comparar valores por valores é complicado às vezes, né? Porque nós não sabemos o que é contratado às pessoas e quais são os elementos e as peças de concurso, né? Tentar aqui também perceber isso, por isso é que estava a perguntar qual é que é o objetivo agora, se é encontrar algo mais em conta, se é só depois de tentarem perceber o que já têm, há que irão fazer a contratação de um novo serviço para completar aquilo que faltar neste processo. E pergunto eu quem irá fazer esse serviço aqui internamente do município a nível técnico, uma vez que o senhor vereador acabou de me dizer que a equipa técnica que estava não está agora já presente, né? Se já tem a noção de quem é que irá fazer o acompanhamento deste processo. Vamos ver uma coisa. O principal objetivo, o objetivo número um, dotar Monsaraz de um plano de salvaguarda que já devia existir há muitos e muitos e muitos anos e que já prejudicou imenso, já prejudicou muitíssimo Monsaraz. Esse é o primeiro objetivo. Pronto. O segundo objetivo é tentarmos desaliar um bocadinho o que aqui está, tentarmos perceber o que é que aqui está. E o primeiro objetivo nós queremos concretizá-lo para o ano.
no dia 31 de dezembro de 2023, nós queremos ter o plano de salvaguarda, que é a nosso entender, na nossa estratégia de preservação do património, não só de Monsaraz, do concelho todo, já devia estar feito. Pronto. Temos contactos com o senhor arquiteto, iniciamos agora contactos com o senhor arquiteto. Como lhe digo, pode ser uma coisa que não sabemos como é que vai acabar, não é? E, portanto, temos o departamento jurídico à frente do assunto. De resto, os valores não lhes posso dizer, o que é que seguirá não lhes posso dizer. Posso garantir-vos que logo que tenhamos novidades em relação a este processo, dá-las-emos. Estou convencido que há mais documentação produzida. Estou convencido que sim. Obrigada, Sr. Presidente. Obrigada, Srs. Vereadores. E Sr. Vice-Presidente, obrigada. Obrigada. Podemos... É informação... O quê? Para conhecimento. Avançamos então para o ponto 2.7 da nossa ordem de trabalhos, proposta número 79, minuta do primeiro aditamento ao protocolo de cooperação para a elaboração de estudos para a implementação de um terminal de mercadorias na ligação ferroviária Évora-Elvas. Como sabem, no dia em 2019, em setembro de 2019, foi celebrado um protocolo de cooperação para a elaboração de um estudo para a implementação do terminal de mercadorias nesta ligação ferroviária Évora-Elvas-Caia entre as infraestruturas de Portugal e os municípios de Alandroal, Borbas, Tremoz, Redondo, Reguengos, Sozel e Vila Viçosa. Este contrato foi aprovado em 23 de janeiro de 2019. Entretanto, estes em 4 de abril de 2022, e eu lembro-me de ter dado nota aqui desta reunião em que fui a Landrual, foram apresentados estes estudos e foi logo dada então a informação que era preciso completar, robustecer, digamos assim, o estudo, porque entretanto houve o período da pandemia, isto dificultou muito a realização dos trabalhos e nesse sentido foi então proposto logo pela IP aos municípios que estávamos presentes que pudéssemos então fazer aqui, dividindo por todos, pelas aldeias, se me permitem a expressão, que pudesse então haver aqui um aditamento ao primeiro contrato para que o estudo seja então mais completo. Entendemos, entendo o município de Reguengos de Monsaraz, que este estudo é importante para nós, entendemos que temos obviamente um protocolo de colaboração com os outros colegas autarcas e com os outros municípios e entendemos então participar neste prolongamento, se quisermos assim falar, do estudo para a implementação então deste terminal de mercadorias. Obviamente que cada município tem o seu interesse, a zona dos mármores, dos mármores, nós obviamente os vinhos e o azeite, também a própria carne da indústria transformadora que temos aqui, agroalimentar, perdão, que temos aqui no concelho, ou seja, cada um destes municípios tem de facto aqui interesse em que este terminal de mercadorias efetivamente exista e que não fiquemos a ver no fundo o comboio a passar, porque é mesmo assim. Coloco então à discussão esta proposta, por favor. Não havendo questões, coloco à votação e a proposta está então aprovada por unanimidade. Dizer apenas que não disse, e é importante que os reguenguenses tenham conhecimento, que isto corresponde a uma verba de 2.750 € acrescido de IVA. Proposta número 80. Corresponde ao 2.8 da nossa ordem de trabalhos, é uma minuta de protocolo de colaboração a celebrar entre a EDIA e o município de Requengos de Monsaraz e tem a ver com o CAIS e Parque de Merendas de Campinho,
que está então aí esta proposta. A EDI é proprietária daquele prédio rústico denominado Herdade da Duquesa. É a intenção desta autarquia, obviamente, poder para desenvolver qualquer tipo de atividade, qualquer tipo de investimento, no fundo, que este espaço passe a ser nossa propriedade e possamos, então, não estava a passar pela cabeça um ditado popular, mas é tão feio que não vou dizê-lo, mas pronto, ou seja, isto no fundo tem a ver com podermos de facto investir, valorizar aquela zona, sendo então aquela zona de facto nossa, propriedade nossa. Coloco à discussão então esta proposta que tem então a ver com esta colaboração entre a EDIA e o município de Reguengos de Monsaraz, no sentido de a EDIA ceder gratuitamente e definitivamente ao município de Reguengos o cais ancorador do Campinho, fundamental para a utilização pública do plano de água. Eu, por acaso, até tinha pedido esta manhã para ter aqui também exatamente a mesma coisa, mas referindo-se à parte de Monsaraz, também foi celebrado com a EDIA, mais ou menos nos mesmos termos. Faça um favor? Sim. Obviamente que é do interesse de todos a cedência do espaço e passar para a propriedade do município, obviamente que é património do município. A minha questão aqui passa dentro daquilo que temos vindo a falar ou que tenho ouvido da parte do executivo, daquilo que é o plano estratégico para o turismo, ou que estão a desenhar ou a pensar. Portanto, penso que dentro desse plano estratégico estará contemplado aqui a questão da Herdade da Duquesa e da utilização do Parque de Merendas do Campinho. Portanto, a minha questão vai no sentido de tentar perceber, portanto, temos o protocolo assinado, portanto, estamos em condições de pensar e de olhar para a Herdade da Duquesa e para o Parque de Merendas. A questão é fácil, o que é que vamos ali fazer? Qual é que é o plano estratégico para aquele território e para aquela envolvente? Neste momento estamos a dar ainda o primeiro passo, não é? Que é de facto, que era fundamental que acontecesse, era esta cedência da parte da EDIA de facto ao município. Mais para a frente falaremos do que é que vamos fazer lá. Senhor Vereador, faz favor. Só aqui para acrescentar uma coisa. Nós não estamos a elaborar o plano estratégico do turismo. Nós anunciámos aqui no último ano que esse é um instrumento importantíssimo que deve reger, digamos, a atividade turística e o apoio do município ao turismo. Esse trabalho é feito por uma empresa especializada. Nós não tínhamos orçamento deste ano, foi o que explicámos, e queremos incluí-lo no orçamento do próximo ano. E o que anunciámos foi, até lá, aquilo que vamos fazer, e anunciámos uma série de medidas para o turismo que vamos desenvolver até a termos, efetivamente, como tem uma grande maioria dos municípios portugueses, a ter em vigor um plano estratégico para o desenvolvimento turístico de Reguengos de Monsaraz. Eu percebi que estava a elaborar, mas ser o município, serem os técnicos ou haver uma contratação, penso que não é essa a questão, portanto isso é uma estratégia vossa que irão escolher e será a mais acertada. O importante é termos efetivamente um plano estratégico. Aquilo que eu tinha percebido é que efetivamente estava para breve a apresentação desse plano estratégico e inclusive aqui numa reunião de Câmara, quando falámos na questão do enoturismo, aquilo que a senhora Presidente me respondeu foi que estava, que brevemente trariam à reunião de Câmara o plano para o enoturismo, e daí a minha questão, porque entendi que essa questão de elaboração do plano seria um trabalho que estaria interno, ou se tivesse uma adjudicação externa, seria algo que estaria para breve. Portanto, e na sequência do encontro que fizemos aqui na comemoração do Dia do Turismo, eu lamento, eu depois também acabei por ter que sair um bocadinho mais cedo e expliquei a situação, mas a ideia que eu fiquei era que isto também era uma ferramenta para a construção desse plano estratégico e, portanto, assumi que efetivamente a questão de um plano estratégico para o turismo seria uma ferramenta que brevemente teríamos ao nosso dispor. Obrigada, Sr. Vereador.
Aquilo que eu disse aqui no encontro que fizemos com os agentes turísticos, o primeiro encontro de agentes turísticos, foi que sabíamos que a maior parte dos municípios trabalhavam já com um plano estratégico. E referi efetivamente que não tínhamos condições, a Câmara este ano não tem condições para realizar contratar o plano estratégico de desenvolvimento turístico do Conselho, porque não tem orçamento para isso. E também referi aqui nesse encontro, creio que estavam as senhoras vereadoras, não sei se ainda estavam quando eu fiz a intervenção, mas também referi que esse plano estratégico iria ser desenvolvido para um ano e que nós iríamos tentar incluir a verba para a sua contratação no orçamento do ano que vem. Tudo aquilo que nós apresentámos foi... Aliás, eu utilizei uma frase que foi: não podemos estar à espera de ter um plano estratégico, não podemos estar aqui de braços cruzados à espera de chegar ao plano estratégico e não fazer nada até lá. Então vamos fazer isto e isto e isto até termos o plano estratégico. Aquilo que dissemos traríamos à reunião de Câmara foi o regulamento do Conselho Municipal de Turismo. Não foi o plano estratégico, foi o Conselho Municipal de Turismo. Aqui é impossível podermos ter dito uma coisa dessas, porque o plano estratégico nem tampouco ainda está iniciado, e iniciá-lo-emos, se conseguirmos orçamento para isso, no ano que vem. Muito obrigada. Pode ter havido aqui, de facto, uma questão de comunicação. Acho que o importante mesmo é que se perceba que vai acontecer esse plano estratégico. Todos estamos atentos e preocupados com isso, como é evidente, mas da nossa parte... Também é óbvio que ele acontecerá com a brevidade possível. Não sei se há mais alguma questão. Sim? Eu pedi há pouco, mas depois não quis estar a interromper o recurso. Sim, perdão, por acaso passou-me. Desculpa, não há qualquer problema. Era só para perguntar se nesta auscultação que estão a fazer os presidentes de junta, neste momento, não é? Se este tipo de contributos, falando especificamente na questão de Campinho, eventualmente também para Monsaraz a mesma situação, que é na utilização destes espaços, né? Porque este é um espaço agora cedido, né? Pelo aquilo que percebi, é cedido a parte do cais, mas depois também há uma zona de terreno que é cedida para que possa ser utilizado durante, pronto, para este fim. Só se mudar o fim, há que deixa de ser da competência do município a gestão daquele espaço. Se os presidentes de junta, das diferentes juntas de freguesia, de acordo com esta intervenção, também têm de ser escutados para este fim, e era só nesse sentido a minha curiosidade tem a ver com isso. Obrigada. Obrigada, vereadora Esmeralda. Senhor vereador António Fialho, por favor. Com toda a sinceridade, este tema não foi abordado nessa reunião com o senhor presidente da União de Freguesias, mas já tinha sido abordado uma eventual utilização daquele espaço num encontro informal que tínhamos tido anteriormente. A eventual utilização, portanto, acolheu o apoio do senhor Presidente da União de Freguesias. Qualquer intervenção que nós façamos no território das freguesias é sempre articulado com os senhores Presidentes de Junta. Sempre. Tudo. Poderá, às vezes, tudo aquilo que acontece no território é comunicado aos senhores Presidentes de Junta. Salvo algum esquecimento meu, já informei os presidentes que às vezes se alguma vez não acontecer de ter comunicar alguma coisa que aconteça, é de facto mesmo um lapso e que se resolverá rapidamente. Mas tudo é feito em conjunto com os senhores presidentes de junta de freguesia. Muito obrigada. Obrigada. Coloco então à votação esta proposta. A proposta número 80 do Gabinete da Presidência é então que corresponde ao 2.8 da nossa Ordem de Trabalhos, está então aprovada por unanimidade. A proposta número 81, escala de turnos de serviço das farmácias do Conselho de Reguengos de Monsaraz, esta escala normal vir então das farmácias, já vem pré-elaborada, digamos assim, da Administração Regional de Saúde do Alentejo, e são de facto então os turnos de serviço para as farmácias do Conselho. Não sei se há alguma questão. Sim. Obrigada, Sr. Presidente. Relativamente a esta proposta em concreto, como o Sr. Presidente disse bem, todos os anos chega ao município esta listagem dos dias de escala das farmácias de serviço, a qual tem como título Farmácias de Serviço do Conselho de Reguengos de Monsaraz por chamada após as 21 horas.
Certo. E no rodapé lê-se, antes de deslocar à farmácia, ligue o 1400. Pergunto-se, para além desta escala de serviço prevista pelas farmácias de serviço, se irá o município, em conjunto com as farmácias, lançar mais algum tipo de informação relativamente à informação que a senhora Presidente, logo no início do mandato, nos fez chegar, da disponibilidade das farmácias para quem necessitar em questões de urgência de solicitar algum tipo de medicamento. Obrigada. Sim, obrigada, senhora Vereadora. Fizemos, na altura, uma grande campanha, fizemos inclusivamente porta a porta para que as pessoas tivessem conhecimento. Para que as pessoas tivessem um conhecimento, espero que a Adélia não tenha caído, para que as pessoas tivessem um conhecimento aprofundado e fizemos-lo em conjunto, de facto, até com as farmácias, os próprios folhetos, a própria informação que foi para os folhetos e foi para a casa de todos os requenguenses, foi toda organizada com as farmácias. Neste momento não temos prevista essa nova campanha, digamos assim, o que não significa que não possa acontecer e agradeço até a chamada de atenção, porque é uma boa, vamos aqui aceitar até como sugestão, pelo menos para a parte das redes sociais. Agora, é um serviço que tem funcionado, nós sabemos que quando chegámos efetivamente e logo no início do mandato havia esta falha grande aqui no concelho, era uma questão que os reguengenses se batiam muito, que estavam muito, muito preocupados, e nós juntámos de facto os diretores técnicos, os donos da farmácia, e conseguimos que houvesse este serviço de disponibilidade, porque, como sabem, aquilo que acontecia era que a partir das 21 horas não havia pura e simplesmente serviço de disponibilidade para nada, portanto, e agora passou a haver de facto esse, agora não, já há um ano, passou a haver esse serviço. Admito que possa ser importante relembrar os reguenguenses de como é que funciona inclusivamente o telefonema para o 1400, que é depois avaliado e a pessoa, o utente, digamos assim, para usar uma nomenclatura mais adequada, o utente é então encaminhado para a farmácia que tem o turno de disponibilidade. Não é uma farmácia de serviço 24 horas, na altura também explicamos isto aos reguenguenses, as farmácias de serviço 24 horas existem nos centros urbanos. Normalmente aquilo que acontece nos meios mais pequenos, como é Reguengos de Monsaraz, é aquilo que se chama o turno de disponibilidade, o serviço de disponibilidade noturna, chama-se mesmo turno de disponibilidade, creio que é assim, já passou um ano, mas creio que é assim, que se chama, e ninguém em Reguengos fica sem os seus medicamentos. O que acontecia antes, mesmo com receita médica, como sabem, em que as pessoas tinham que se deslocar a Évora ou a Mourão, porque entretanto depois a farmácia de Mourão passou a ter o turno de disponibilidade, antes de nós, quando nós entramos para este mandato, só havia a possibilidade de Évora, que era o mais perto, ou então Mourão. Na altura Estremoz também tinha, mas as pessoas daqui não iam a Estremoz, portanto iam a Évora ou a Mourão. Portanto, esse essa foi uma situação que ficou colmatada. Repito, estes turnos não são elaborados por nós, está bem? Já vêm elaborados das farmácias não sei, podemos de facto, pelo menos em sede de rede social, de redes sociais e eventualmente também distribuição nos cafés e tudo isso, podemos reforçar, creio que é isso que a vereadora pretende, reforçar este, no fundo, a informação de como é que o serviço funciona. É isso, senhora vereadora? O que eu estava a tentar dizer era precisamente relativamente à questão da informação que esta proposta nos traz, que tem a ver com aquilo que já existe há muitos anos, que é a farmácia de turno, ou seja, aquela que está a trabalhar a partir das 21 horas por atendimento telefónico para as outras, já percebi. Depois terá a ver, temos de tentar perceber como é que as coisas poderão funcionar para além dessa informação, sim. Se existe esse trabalho previsto por parte ou não. Com certeza, com certeza que sim, e informaremos com certeza, obrigada. Sim. Relativamente à questão das farmácias, só aqui uma dúvida. A senhora Presidente acabou de dizer que as farmácias abertas 24 horas são nos centros urbanos, nos centros mais rurais, com população mais pequenina, portanto não há a resposta, porque não temos o centro de saúde, obviamente, a funcionar no tempo que prevê que as farmácias acompanhem o serviço, mas e durante algum tempo aquilo que se fez foi pensar Mourão, por exemplo, tem essa resposta, certo? Sim, sim.
Pronto. Aqui a minha questão é que durante algum tempo a ideia, e se calhar voltamos aqui a algum problema de comunicação, a ideia que eu tinha era que o trabalho que iria ser feito seria um trabalho de dar essa disponibilidade aos reguengenses, portanto, de a farmácia estar aberta. Depois percebemos que afinal não teria que ser por um número de telefone. Esse número de telefone é um número de telefone que é disponibilizado a nível nacional, não é um serviço que é exclusivamente prestado aqui. A minha questão é, este serviço existiu durante algum tempo no Conselho de Reguengos de Monsaraz. Portanto, o que é que efetivamente mudou em relação à disponibilidade das farmácias? Posso terminar? Em relação ao acesso ao número de telefone, que era um serviço que já existia. Portanto, em termos de resposta efetiva, aquilo que acontece é que quem liga, se tiver uma receita e passar naquilo que são os critérios, efetivamente tem. Mas se nós tivermos algum problema, continuamos a ter que ir a Mourão, à farmácia ou a Évora, certo? Não. Quando nós chegamos, aliás, no último ano de mandato, e já tenho dito aqui várias vezes que é uma das, acho que é uma característica minha, tenho uma memória de elefante, e lembro-me de uma reunião de Câmara que nós tivemos aqui, em que veio exatamente esta proposta, se calhar o doutor Nelson também se lembra, que veio exatamente esta proposta à reunião de Câmara, e a oposição, que era eu na altura, colocou a questão porque é que estava a acontecer não haver farmácia a partir das 9:30 da noite ou das 9 da noite. Não havia conhecimento, por exemplo, da parte do Presidente, e asseguro isto com toda a convicção, o Presidente não fazia ideia de que não havia serviço de farmácia para os reguenguenses a partir das 21 horas, desconhecia completamente. Foi pedido ao chefe de gabinete da altura que telefonasse às farmácias aqui durante o tempo da nossa reunião, o chefe de gabinete da altura, na altura, fez isso e veio-nos confirmar que de facto nós sabíamos, nós oposição sabíamos, a posição, o governo na altura aqui da Câmara Municipal não fazia ideia, o que na altura também nos deixou um bocadinho preocupados, como é que a falta de um serviço tão importante era do desconhecimento de quem governava na altura. Só um preâmbulo para nos situarmos. Portanto, quando nós chegámos aqui, efetivamente, aquilo que as farmácias entendiam era que a partir das 21 horas não compensava de todo terem um técnico que se deslocasse às farmácias. Portanto, senhora vereadora, os reguenguenses, até à altura em que nós negociámos, sentámos ali naquele gabinete mais do que uma vez, porque isto implica custos, como é evidente, os donos das farmácias são empresários, sentámos naquele gabinete mais do que uma vez para chegar a entendimento que a partir das 21 horas, os reguenguenses que liguem 1.400, e sim, nós até depois desmistificámos toda esta questão numa Assembleia Municipal com o Sr. Deputado Municipal José Merca, também me lembro muito bem disto, mas tenho gosto mais uma vez de explicar todo o processo à Sra. Vereadora hoje, até porque hoje os reguenguenses sabem que têm uma farmácia e sabem que há um ano atrás, com o Governo Socialista, não tinham. Portanto, isto é um ponto assente e já agora obrigada por me dar a oportunidade de relembrar isto aos reguenguenses. Aquilo que passou a acontecer foi que, ligando o 1.400, é feita uma triagem, efetivamente é feita uma triagem, mas os reguenguenses são encaminhados para a sua farmácia do seu concelho, não são encaminhados para a farmácia de Mourão nem para a farmácia de Évora, são encaminhados para a farmácia do seu concelho, que era um serviço que não existia. Nós, quando nos sentámos com os donos das farmácias e com os diretores técnicos, aquilo que nos foi dito efetivamente tinham preocupação, queriam obviamente todos eles participar da vida da comunidade o melhor possível, mas que em termos práticos muitas vezes eram chamados para questões que não lhes fazia sentido, que tinha que estar alguém de prevenção, esse alguém de prevenção, como sabemos, custa dinheiro e por custar dinheiro não lhes compensava. Com este executivo sentámo-nos, fizemos no fundo a sensibilização necessária que devia ter sido feita antes e nunca foi,
Repito, houve uma reunião de Câmara em que se percebeu nitidamente, quem aqui estava percebeu nitidamente, de que nem sequer havia o conhecimento de que os reganhetes não tinham este serviço disponível. Portanto, aquilo que aconteceu foi a nossa sensibilização aos donos das farmácias, aos proprietários, de que os reganguenses precisavam muito deste serviço, porque estávamos a ser completamente marginalizados em relação aos concelhos vizinhos. Felizmente, e agradecemos na altura, e agora que falamos novamente do assunto, voltamos a agradecer, felizmente houve essa sensibilidade por parte dos donos das farmácias e os reganguenses hoje têm esse serviço. Qual é a diferença? É imensa. Eu acho que voltamos aqui um bocadinho àquilo que falávamos no outro dia e que o vereador António Fialho respondia relativamente a qual é a diferença. A diferença é que esta governação é uma governação centrada nas pessoas e nos seus problemas. Este é um problema que não afetava, pelos vistos, nem o antigo presidente, se calhar, nem os antigos vereadores, porque nem sabiam, desconheciam-no. Mas é um problema que afetava os reganguenses, e são pequenos problemas. Olhe, vereadora Anabela, permita-me só esta pequeníssima dissertação. Evidentemente, os planos estratégicos todos, plano estratégico do turismo, plano estratégico da educação, plano estratégico para a saúde, são todos importantíssimos. E nós temos-los todos ou desenhados ou pré-desenhados, todos, à espera de serem formalizados, de serem apresentados, de serem melhor estudados por entidades que, como sabe e conhece muito bem, porque trabalhou aqui e na área, às vezes é preciso contratualizar porque há diagnósticos que têm que ser feitos e que nós não temos esta capacidade, sabe isto perfeitamente. Tudo isto faz muita falta, estes planos estratégicos todos, tudo, mas os problemas das pessoas são os mais importantes e têm sido os mais importantes para nós. E se calhar há planos estratégicos que ainda não existem, porque nós temos estado tão ocupados a resolver pequenos problemas das pessoas, como por exemplo não terem que vir das freguesias buscar os filhos à 1:15 da tarde, porque nós arranjámos forma, conseguimos negociar com a rodoviária uma alteração de horário. Sabe há quanto tempo é que durava esta reivindicação? Por parte dos próprios professores, há anos, isto nunca tinha sido resolvido. Sabe há quanto tempo é que não funcionava o sistema de climatização do jardim de infância, do salão do jardim de infância? Há anos. Há aqui muitas coisas que são problemas das pessoas, que são essenciais e são fundamentais. Desculpe ter ido dar esta volta para lhe responder que a grande diferença é o foco naquilo que são os problemas das pessoas. E quando nós aqui chegamos, um dos problemas das pessoas e uma das questões graves e uma das lacunas graves que existia aqui, e todos os requenguenses podem corroborar as minhas palavras, era de facto a questão do serviço das farmácias. Se funciona bem, se funciona 100%, se a linha 1400 funciona de uma forma extraordinária, eu não posso responder-lhe, eu não posso assumir a responsabilidade da linha 1400, que é uma linha nacional, como disse muito bem, que tenha certeza que as nossas farmácias, depois da conversação que tivemos, depois da negociação que tivemos, fazem o melhor que podem e o melhor que sabem pelas pessoas da nossa comunidade. Eu não tenho dúvidas nenhumas que as pessoas estão melhor servidas agora. Relativamente às farmácias, senhora vereadora, também não tenho nenhuma dúvida. Por isso, o que mudou e o que muda e o que é visível todos os dias é a resolução dos problemas das pessoas que impactam nas suas vidas. Infelizmente, ainda não tivemos tempo nem orçamento, e quando falamos de orçamento e de dívida, não o fazemos numa perspectiva de vitimização, fazemo-lo numa perspectiva de que as pessoas percebam que a má gestão do Partido Socialista, que deixou aqui uma dívida de 20 milhões, aliás, eu até falo nisso agora na entrevista do jornal, cada bebé que nasce no Hospital de Évora, cada bebé requenguense já nasce com 2 mil euros de dívida às costas, foi o que deixou aqui o Partido Socialista. Mas isso são outras calendas. Só dizer que quando falamos no orçamento e na má gestão dos dinheiros públicos, no nosso entendimento, não tem a ver com nos vitimizarmos, tem a ver com as pessoas, os reganguenses lá em casa, entenderem que isto impacta nas suas vidas. Por isso, e
Para ser muito claro e usar uma linguagem popular, nós muitas vezes não temos dinheiro para fazer coisas para melhorar as vidas delas. Felizmente e paulatinamente estamos a melhorar e temos até para 2023 um grande objetivo que tem a ver com o excesso de endividamento ou sair do excesso de endividamento. Pela gestão rigorosa que falávamos até há pouco, a questão da eletricidade e muitas outras, de gasóleo, muitas outras que podíamos aqui falar, mas não é o caso. Por isso, relativamente às farmácias, creio que os reguengueses estão muito melhor servidos. Que seja um serviço que funcione 100%, senhora Vereadora, eu não consigo assegurar, porque eu não posso assumir a responsabilidade nem da linha nacional, nem das farmácias, porque não estou lá, embora tenha a certeza que elas estarão a fazer o melhor pelos reguenguenses. Se faz favor, claro. Como a senhora Presidente disse muito bem, muito obrigada pelo esclarecimento, mas deu aí uma volta que me parece muito, muito importante referir. Quando se fala de fazer mais pelas pessoas, mais pelos reguenguenses, penso que é o modelo de gestão que todos têm feito. E volto a dizer, quando digo todos, com caminhos diferentes, mas voltamos à mesma situação. Portanto, não acredito que quem cá estava ou quem cá esteve não o fizesse com o mesmo intuito com o que vocês estão a fazer agora. Os resultados uns serão melhor, outros serão pior. E deixaremos essa avaliação posteriormente para as pessoas. Agora, há uma coisa que também me parece importante. Quando diz, neste momento estamos focados a resolver o problema efetivo das pessoas. Concordo. Os planos estratégicos são importantes, mas os problemas efetivos das pessoas é a nossa prioridade. Concordo. Mas também temos que concordar com uma coisa. Os planos estratégicos, sejam eles para o turismo, sejam eles para o enoturismo, afetam e muito diretamente todas as pessoas do nosso concelho, e sabe isso tão bem como eu. Qualquer plano estratégico, ou a ausência dele, significa que tudo aquilo que está a ser pensado, desenhado ou projetado vai impactar diretamente naquilo que são os reguengueses. Concordo. E naquilo que Sim. são as pessoas. Porque se não tivermos um bom plano estratégico para o turismo, vamos ter os nossos agentes turísticos com dificuldades. E isso sente-se no nosso território. Se não tivermos um bom plano para o enoturismo, vamos sentir aquilo que foi e continua a ser e será o motor da economia de reguengues, que é o vinho. Se não tivermos isso bem pensado, garantidamente isso vai impactar também a vida dos reguengueses. Eu não tenho sombra de dúvida. Portanto, fazer a comparação de estamos preocupados com as pessoas, portanto, os planos estratégicos, não temos tido tempo para isso, é uma comparação que, me permita-me, que não a entendo, porque é óbvio que temos que nos preocupar com os transportes e já assumimos aqui que houve medidas que foram tomadas que nos parecem respostas adequadas, acertadas e justas e que eram necessárias, não temos problemas em dizê-lo, mas, por exemplo, em relação a, e agora retomando também, a linha do 1400... Provavelmente desconhecimento meu, mas a linha do 1400, que é uma linha nacional, já existiu em Reguengos. Provavelmente teve algum período parado e aí assumo o meu desconhecimento total, mas em termos de, se nós estamos aqui a dizer aquilo que nós queremos oferecer é qualidade de vida aos reguengueses, é preocupados com a qualidade de vida dos reguengueses. Então, nessa ótica, tínhamos as farmácias abertas. Não é possível. Arranjou-se a melhor solução. E aí estamos de acordo. Agora, fazer uma comparação ou tentar de alguma forma justificar que a preocupação com os reguengueses deste executivo tem a ver com a resposta aos transportes e às farmácias, legítimas e ótimo, agradeço até porque uma delas me toca particularmente a mim, que é a questão dos transportes, era necessário. Mas não menos importante é qualquer plano estratégico para a área do turismo, e repito, enoturismo, porque afeta diariamente todas as famílias, porque o impacto destes planos estratégicos da implementação destas medidas públicas no nosso território faz toda a diferença na qualidade de vida daqueles que são as pessoas. Obrigada, muito obrigada. Eu comecei até por dizer que tínhamos noção absoluta
da necessidade e da importância dos planos estratégicos. Evidentemente que sim, até falei no da saúde, falei no da educação, falei no do turismo, portanto, se voltarmos aqui uns minutos atrás, estamos exatamente de acordo. Portanto, isso eu não tenho dúvida nenhuma. Relativamente à farmácia, eu provavelmente há algum tempo paradas, foi muito tempo, sobretudo para as pessoas que precisam, mas pronto, acho que esse assunto está agora também lembrar-lhe que não percebemos nenhum impacto negativo na vida das pessoas ou dos enoturismos por nós não termos o nosso plano estratégico preparado ainda. Não percebi isso. Parece-me tão preocupada com essa questão e percebo a urgência, até porque é um bocadinho a área de profissional, não é? Um pouco por aí. Portanto, percebo essa urgência, senhora vereadora, mas também lhe disse há pouco que nós estamos a trabalhar nisso. Portanto, não estamos de forma nenhuma atrasados, nem consideramos que haja um grande impacto na vida dos reguenguenses pela falta dos planos estratégicos. Pelo contrário, entendemos que há um impacto grande na vida dos reguenguenses por conta das medidas que tomamos diretas para as suas vidas. Portanto, há aqui esta questão que é importante também. Senhor Vereador, faça favor. Vou dizer aqui duas coisas. Primeira delas, de facto, a linha 1400 já existia. O que não existia era o acordo com as farmácias. Portanto, mesmo que as pessoas ligassem para o 1400, mas depois não havia farmácia que fosse fornecer os medicamentos. Isso aí é básico. Aquilo que se fez foi o quê? Foi chegar a acordo, foi falar com as farmácias. Três, quatro vezes. Negociação para elas estarem abertas. E as pessoas agora recorrendo ao 1400 serem encaminhadas para a farmácia do Conselho, pois, óbvio. Mas a linha 1400 já existe. O que não havia era farmácias a trabalharem à noite. Cá não havia farmácias de serviço. Segundo ponto. A vereadora Ana Bela sabe de que data é o primeiro plano estratégico de turismo em Portugal. O que eu vi, eu não sei se é o primeiro, mas o mais antigo que eu vi. É de 2009. É de 2009. Eu disse aqui, é de 2009. De 2009 até 2021, a vereadora Anabela e a vereadora Esmeralda não chegaram agora. Essa vossa reivindicação, eu admitia de alguém que entrasse agora. É para façam mais depressa, façam mais depressa, façam mais. Eu admitia. Agora, o PS esteve aqui há 45 anos até 2021 e nunca ouvi a vereadora Anabela, até podia falar no Facebook ou a vereadora Esmeralda no Facebook, nunca ouvi, não há registro da vossa reivindicação de urgência para um plano estratégico de turismo que impacta muito na vida das pessoas. Não ouvi a vossa reivindicação, estou a ouvir lá agora. Agora, o que é curioso é que vocês estiveram de cá até 2021. E não houve reivindicação de urgência, 45 anos, há municípios com planos estratégicos de desenvolvimento turístico desde 2009, não houve nenhuma urgência vossa e agora num ano que nós cá temos, está a apresentar a falta de plano estratégico de turismo como uma falha que fosse imputada a nós, não é? Desculpe, mas não é. Já lhe disse que nós não temos orçamento, nós não somos capazes de fazer o plano estratégico de desenvolvimento turístico. Eu não sou capaz de fazer, nem sei como é que se começa. E todos os planos estratégicos de desenvolvimento turístico são feitos por empresas especializadas que custam dinheiro. Esse plano estratégico custa dinheiro, que nós não temos neste momento. Portanto, mas nós não estamos atrasados no plano estratégico. É muito importante, é tão importante que nós anunciámos que o íamos fazer aqui. E, aliás, nas primeiras negociações com a Entidade Regional de Turismo e com a Agência de Promoção Turística do Alentejo, de facto ficou... As pessoas ficaram incrédulas. Como é que não havia? Como não havia site do turismo? Como não havia Conselho Municipal de Turismo? Como não havia nada em termos de estruturas de apoio ao turismo? Não havia nada. Pronto. Só mesmo uma resposta muito, muito breve. Vou acrescentar uma coisa. Como há bocado falámos no plano estratégico de defesa dos interesses de Monsaraz, salvaguarda, sim. Dos interesses de Monsaraz. Como não há nada na proteção patrimonial,
erguemos no Conselho. Olha, a Esmeralda, sabe quantos edifícios estão protegidos por classificação em erguemos? Nenhum. Sabe qual é que é o primeiro que está a ser agora, iniciou a igreja? Por iniciativa de quem? Da Direção Regional de Cultura do Alentejo. Esta casa, que é uma casa do século XIX, fiz de 1860, portanto, fiz de século XIX, não está classificada como, nem de interesse municipal, que é a classificação mais baixa. Como não estão alguns palacetes, como está, por exemplo, a casa Guilherme Gião, que foi onde funcionou a primeira Câmara, não está classificada. Como não está classificada rigorosamente nada o palacete aqui de António Gião, nada. Em termos de classificação, zero, bola. Não foi feito nada. 45 anos, 45 longos anos, quase 5 décadas, não foi feito nada. Estamos no zero. No turismo estávamos no zero em termos de estruturas. Obrigada, Sr. Vereador. Sra. Vereadora, faça favor. Sr. Vereador Fialho, no turismo foi feito zero, no turismo não foi feito nada, ainda bem que eu não estive no final da apresentação da comemoração do dia do turismo, mas estava no início. E é por demais óbvio que, bem, este Executivo, quando dá as boas-vindas a alguém nesta casa, o faz, dando as boas-vindas com a grandiosidade daquilo que é Erguengos. E desculpe lá, para isto estar como está, alguma coisa foi feita no turismo. Ou vai-me dizer, não consigo aceitar que se diga não foi feito nada. É impossível, porque nós temos as taxas de ocupação turística, que vocês conhecerão também quanto eu, temos... Isso tem a ver com o quê? Com a estratégia turística que foi feita no Conselho e que foi implementada e com o desenvolvimento, e nomeadamente até com o que a Sra. Presidente disse no último dia, que temos uma praia, temos um castelo de Monsaraz, que obviamente necessitará de intervenção e vai necessitar sempre, mas que foram feitas as intervenções que pelo menos para ter muita dignidade e portanto continua a ser, como é apelidado, da pérola, porque exatamente é a nossa pérola. Portanto, dizer-me que não foi feito nada não é correto. Da mesma forma que estar a dizer que não há impactos da falta de um documento estratégico. Não, Sra. Presidente, os impactos não são a curto prazo. Os impactos das faltas estratégicas são a médio e longo prazo. E relativamente à falta de resposta de não ter chamado a atenção. Sr. Vereador, quando não temos dinheiro para contratualizar um grande plano para o turismo, um grande plano para a cultura, aquilo que fazemos é dentro daquilo que é a nossa casa, e esta casa tem técnicos extraordinários capazes de os fazer, é tentar fazê-lo. E relativamente àquilo que foi feito anteriormente, há vários documentos onde a linha de pensamento e de estratégia para o turismo e para o enoturismo foram bem trabalhados e bem explanados. Aliás, nas reuniões que foram sido feitas com os agentes, esse plano estratégico também foi transmitido às entidades. Se me está a falar de um plano estratégico contratualizado, com um custo, com uma entidade externa a fazê-lo, não o fizemos. Se houve falta de planeamento estratégico, não houve, e por isso é que temos reguengos como temos hoje, aliás, como já mais do que uma vez vi esse Executivo reconhecer e bem. Relativamente à praia, sim, fomos nós que a fizemos. Nós, o antigo Executivo, sim, o Castelo de Monsaraz, não. Também permitam-me lá só aqui a permitam-me lá. Sr. Presidente, requalificação permanente. Eu vou passar a palavra ao Sr. Vereador sem antes dizer que nós estudámos muito. Muito enquanto oposição, enquanto governo agora da Câmara, estudámos muito os números do turismo, como é óbvio, não é? Mas estudámos a nível nacional e sabemos muito bem do extraordinário trabalho, primeiro nacional pela entidade máxima de Turismo de Portugal, depois pelas entidades regionais. E sabemos comparar números, e sabemos muito bem comparar os números do crescimento do turismo a nível nacional com o crescimento do turismo aqui, do nosso concelho. E se calhar passava a palavra ao vereador António Fialho, que poderá explicar melhor o que é que eu estou a dizer, mas eu não acredito que ninguém do anterior Executivo acredite, passando a redundância, que foi sozinhos com uma garrafa de vinho debaixo do braço que se vendeu o Conselho de Reguengos de Monsaraz. Nenhuma região, nenhum concelho se vende sozinho. Nenhuma região, Alentejo, se vende sozinha em lugar nenhum.
Isto é fruto do trabalho das entidades regionais e, sobretudo, do Turismo de Portugal. Os números não enganam. Quando nós subimos as nossas dormidas, o nosso número de visitantes, isto aconteceu no país inteiro, inteiro. Não foi pelo grande plano estratégico de Reguengos de Monsaraz. E não acreditem nisto. Eu não acho possível que alguém com os conhecimentos que eu reconheço à vereadora Anabela, sem nenhum problema em reconhecê-los, eu não acredito que acredite, repito ainda a redundância, que foi com uma garrafa de vinho debaixo do braço que Reguengos apareceu no mundo. Por amor de Deus, não é? Quer dizer, que depois e a posteriori, quando os números crescem no país inteiro, as pessoas cá cheguem e haja alguma coisa, designadamente a praia ou outras coisas feitas, assumimos. Agora, não foi a estratégia do município ou da Câmara de Reguengos de Monsaraz que pôs Reguengos de Monsaraz ao Conselho no mapa mundial dos viajantes. Não digam isso em sítio nenhum, porque isso é uma vergonha até, não é? Quer dizer, olhem para o Turismo de Portugal. O Turismo de Portugal faz campanhas do Alentejo absolutamente brutais e eu acho que nenhum de nós tem nenhum problema em assumir isto, não é? Reguengos não se vende sozinha, Évora não se vende sozinha. Évora, que é património mundial, não se vende sozinha. Nenhuma se vende sozinha. Isto vende-se de acordo com uma grande estratégia nacional e regional. Não é concelhia, senhora vereadora. Vereador António Fialho, por favor, depois passo-lhe a palavra. Pode ser assim? Pode ser o vereador e depois... Okay. Bem, em relação ao plano estratégico de turismo, estamos falados, tiveram 45 anos para o fazer, não havia dinheiro para fazer um grande plano, tinham feito com as pessoas da casa, como a vereadora Anabela acabou de dizer, mas não fizeram nem com as pessoas da casa, não fizeram nada. Aliás, vereadora Anabela, os postos de turismo, as pessoas que estão nos postos de turismo, têm que utilizar o telemóvel pessoal para mostrarem a localização de alguma coisa a um turista, porque não havia internet nos postos de turismo. Não havia computadores nos postos de turismo, estávamos na miséria aí. Quanto às dormidas, pois estas dormidas tinham o valor que nós queríamos, né? Mais ou menos. Os valores eram atirados para a comunicação social, 160 mil, 154 mil, 200, não há 200. 181 mil, mas podiam estar aqui 300 mil, 400 mil, porque isto que aqui está não é nada, é zero. Eu vou só, se vocês não se aborrecerem, isto é rápido, eu vou ler-vos só aqui um extrato de uma ata de uma reunião de Câmara do anterior mandato, só para nós ficarmos com a sensibilidade do rigor com que era tratado o turismo. O turismo cresceu a partir de 2019 em todo o lado. Monsaraz, Reguengos estava cheio de turistas, mas Évora estava cheio de turistas, o Porto está cheio de turistas, Lisboa está cheio de turistas, houve alojamentos locais, crescemos muito em alojamentos locais, os outros todos cresceram. Aliás, Monsaraz e o Conselho de Monsaraz, sobretudo Monsaraz, o Conselho de Reguengos de Monsaraz, sobretudo Monsaraz, é tão bonito que só se nós puséssemos umas barreiras nas estradas é que os turistas não vinham, sem estratégia nenhuma. Só assim é que eles não vinham, porque eles vêm por causa da beleza que nós temos, que nos deixaram cá e que nós devíamos ter protegido e protegido antes e não protegemos e estamos a deixá-lo acabar. Mas deixe-me só aqui, por causa destes números que estão aqui, das ocupações que eram atiradas antigamente para a comunicação social e para os números de visitantes e de turistas que chegaram a ser 180 mil, isto tinha que crescer sempre, todos os anos tinha que crescer. Agora, isto era calculado assim. Tomou de novo a palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal. Eu não vou dizer o nome, porque não vamos falar no nome de pessoas, para esclarecer que o número de visitantes e turistas foi contabilizado pelo registro de entradas no posto de turismo de Reguengos de Monsaraz, no Museu Mestre Batista, na Casa do Barro de São Pedro do Corvalho e na Igreja de Nossa Senhora da Lagoa. Prosseguiu referindo que outro conceito é o das visitas turísticas. A autarquia contabiliza as visitas no Museu do Fresco, eu peço que vá contando, no Museu do Fresco, Casa da Inquisição, Igreja de Santiago, Igreja Nossa Senhora da Lagoa, Torre de Menagem, Igreja da Misericórdia, Casa do Barro, Museu Mestre Batista e Casa de Monsaraz.
E nos postos de turismo, mais dois, 11 locais de contagem de turismo e de Arguentes de Monsaraz. Estimando-se, esta é uma pérola, estimando-se que 51,9, este 51,9 é que é, o vírgula 9 é para dar aqui mais algum rigor, 51,9% das entradas corresponda a visitantes turistas nacionais. Isto é, vamos aqui só um exemplo assim. O centro de dia ou o lar de idosos de São Miguel de Machado pede o autocarro emprestado à Câmara de Évora e vem fazer uma visita aqui a Monsaraz. Traz 50 pessoas. Vamos partir do princípio que essas 50 pessoas entram em 5 destes lugares. São 11, mas já vamos partir do princípio que só entram em 5. Estes 50 turistas passavam logo a 250. E depois ainda acrescentávamos que 49,1, porque é a diferença dos 51,9 nacionais para os estrangeiros, ainda partíamos do princípio deste autocarro, 49,1 eram estrangeiros. Mas na realidade era um autocarro do lar de idosos São Miguel de Machado, 50, não 250, e todos nacionais, nenhum estrangeiro. Portanto, o rigor com que era tratado o turismo aqui era este. Eram pessoas que faziam um risquinho num papel e que faziam um risquinho que lhe apetecia, e quando às vezes os risquinhos não atingiam o número, a gente mandava para a comunicação social, aumentava-se um bocado. Portanto, era só para lhe dizer isto. Portanto, o rigor com que se fazia era este. Agora, não me peça, por favor, que num ano nós consigamos alterar, porque é humanamente impossível. E quem nos está a ouvir que pretende deixar o plano de salvaguarda de Monsaraz feito, há pretendo, isso aí não me passa pela cabeça, e se eu não o fizer até o fim do mandato, a vereadora Anabela chama-me aquilo que entender, porque tem toda a razão. E o plano estratégico do turismo, sim, e se Deus quiser, há de ser feito já por o ano, se Deus quiser, se aqui a área financeira deixar lá o dinheiro guardado, é já feito por o ano, porque é uma necessidade enorme. Mas nós passámos 45 anos e não fizemos nada disto. Quando municípios tratam o turismo de outra forma, com rigor, fizeram em 2009. 2009 para 2021, vão muitos anos, vão 12 anos. Obrigada, Sr. Vereador. Só deixar aqui a nota de que faz o plano estratégico do turismo, mas não só, não é? Da educação, dos jovens, da saúde, são tudo áreas. O enoturismo é muito importante, a senhora vereadora já o referiu aqui várias vezes, tem estado a falar apenas no turismo, mas não nos podemos esquecer que há muitas outras áreas que são muito importantes para os reguenguenses, está bem? Faça favor. Todas as áreas de intervenção desta autarquia são obviamente muito importantes para os reguengueses. Estou a falar do turismo porque agora estávamos centrados na temática do turismo, não significa que esteja esquecida da importância da educação, da saúde, da cultura, do desporto, dos jovens e por aí fora. Sr. Vereador, em relação à contagem dos turistas, estou surpreendida com os seus cálculos e vou pedir formalmente então que me façam chegar, e agradecia mesmo porque quero olhar para os números, as contagens que estão, penso, com o gabinete de turismo dos últimos 2 anos e deste último ano, para eu perceber a diferença. Gostaria de ter essa informação porque sei que os relatórios dos turistas continuam a ser feitos, suponho eu, de chegada de turistas a Reguengos. Penso que esse relatório continua a ser feito, certo? Mas deixe-me só continuar. A minha ideia, eu quero perceber então a diferença de tratamento dos dados em relação aos números, já que como estava a ser feito, estava tão errado, como é que estão a ser feitos agora, para poder olhar para os números e agora efetivamente com números reais. Depois dizer-lhe outra coisa, Sra. Presidente, se há uma coisa que eu defendo, primeiro por acreditar e depois porque é aquilo que é a minha formação, é o trabalho em rede. E nunca em momento algum, alguém disse que com uma garrafa de vinho debaixo do braço promovia reguengos. Se fosse com alguma coisa debaixo do braço, teriam que ser 11 garrafas de vinho. Eu ouvi muitas vezes os reguengos a dizerem 11, isso. 11 garrafas de vinho, as mantas, a olaria. Foi feito um trabalho extraordinário, peço imensa desculpa, foi feito um trabalho extraordinário em relação à olaria e a muitas outras coisas. Portanto, se alguma vez, se foi só com uma garrafa de vinho debaixo do braço, é porque alguém se esqueceu de levar as outras 10, porque temos no nosso território 11 produtores. 11 produtores com os quais sempre trabalhámos em rede. E em relação ao turismo, tem razão.
Reguengos beneficiou lamentavelmente a falta de segurança de alguns países no mundo e que fez com que Portugal fosse efetivamente um país atrativo para receber turistas. E aí estamos a falar a nível nacional e a explosão do turismo nacional dá-se, como acontece muitas vezes, pela falta de alguns países de segurança em alguns países e beneficiámos disso. Beneficiou Portugal e beneficiámos também nós. Mas beneficiámos nós porque havia um trabalho feito. E mais, nunca em momento algum se ouviu dizer que não se trabalhava, em primeiro, sempre debaixo da sombrinha do Turismo Portugal. Sempre. Fosse para promover o vinho, a olaria, as mantas, fosse para promover aquilo que fosse, ia sempre debaixo da sombrinha do Turismo Portugal. E debaixo da sombrinha do Turismo Portugal, a Entidade Regional de Turismo. E com a Entidade Regional de Turismo, a Agência de Promoção Externa. O trabalho foi sempre feito em articulação, em parceria e em rede. E sempre com o reconhecimento profundo do trabalho que estas entidades fizeram para promover Reguengos de Monsaraz. Inclusive, CVRA, Universidade de Évora, uma quantidade de entidades, elemento alguma que me esteja a falhar, que o trabalho foi sempre feito em rede, quer com os nossos produtores, artesãos locais, com quem sempre disse. Nunca houve aqui a pretensão de ir com uma garrafa de vinho sozinho promover. Primeiro, isso era revelador de alguém que não sabia minimamente o que é promoção territorial. E peço desculpa, há áreas que não conheço, a contabilização, a matemática, dos números dos turistas que nos visitam, peço ajuda para poder entender agora na próxima, em relação àquilo que é a promoção territorial, tenho conhecimento suficiente para lhe dizer que jamais isso seria feito, pelo menos daquilo que foi da minha responsabilidade. O trabalho em rede foi estratégico, está escrito numa quantidade de documentos que sempre defendia o trabalho em rede, às vezes até de forma irónica dizer-me que são sempre os mesmos. Quando falávamos de parceiros estrangeiros, e sei aquilo que estou a dizer, são sempre os mesmos. Não são, tínhamos mais de 100 parceiros e que reconhecemos sempre isso, a necessidade de trabalhar em rede e em parceria. E com as entidades regionais, um tremendo respeito pelo trabalho que é feito pelas entidades, porque foram elas que nos ajudaram. Porque os planos estratégicos que não conseguiram ser pagos, que não conseguimos apresentar um plano estratégico pago formalmente, mas que os existia, eram partilhados com essas entidades para a construção e para a criação de conteúdo para a promoção interna e externa. Portanto, nunca ninguém me ouviu dizer que ou quem cá estava, que se trabalhava sozinho com uma garrafa debaixo do braço. Mas digo-lhe mais, Sra. Presidente, só mesmo para terminar para mim este assunto. Irmos com uma garrafinha de vinho debaixo do braço era bom para todos, porque é a fonte da economia do nosso concelho, é a garrafinha de vinho. A frase não é minha, a frase é de muitos reguenguenses que eu ouvi, honestamente não é minha. Mas então nós estamos aqui exatamente no mesmo patamar, senhora vereadora. Acabou de dizer que vocês não tiveram dinheiro para pagar um plano estratégico e trabalharam com as entidades regionais, pois é exatamente aquilo que nós estamos a fazer, com a diferença de que nós já estamos a trabalhar com as entidades regionais e estamos cá só há um ano e vocês tiveram muito tempo para o fazer, portanto não percebo qual é então o seu problema e qual é a sua questão, com toda a honestidade. Dizer só que a promoção territorial é obviamente articulada com as entidades nacionais e regionais, mas isso foi o que eu acabei de dizer há pouco, certo? Não. Portanto, o que era básico, que era o computador no posto de turismo, vocês sabiam, a senhora vereadora sabia que foi um computador para o posto de turismo pela primeira vez há duas ou três semanas atrás, mas a senhora vereadora sabia que nós fizemos uma festa ali dentro, irónica, obviamente, no primeiro dia que tivemos telefone no posto de turismo de Monsaraz, e o senhor vereador agarrou no telefone para fazer, parecia uma alusão à Guerra Fria, em que pela primeira vez em 2022, em agosto de 2022, há uma ligação telefónica direta entre o posto de turismo de Monsaraz, estou a falar de Monsaraz, e aqui a Câmara Municipal. Eu não sei se tinha conhecimento destas situações, eu não sei se tinha conhecimento, quando nós chegámos havia situações gravíssimas no posto de turismo de Monsaraz, designadamente a questão do telefone não funcionar, designadamente a questão de nos dizerem quando precisam de dar, olha, nós quando precisamos de dar informação de horários de transportes aos turistas, temos gastado os nossos dados. Eu não sei se tinha conhecimento disso ou se esteve sempre muito preocupada com aquilo que é o cenário macro. Não é? O cenário macro é de facto a promoção territorial,
Mas pá, a promoção sim, territorial. Mas sabe uma coisa? Há postos de turismo. E as pessoas ali no posto de turismo de Monsaraz precisavam de ter atenção, sabe? E os visitantes que vêm a Monsaraz e os visitantes que vêm ao concelho precisam de sair daqui com uma boa experiência. E não estavam a fazê-lo. E não estavam a sair daqui com uma boa experiência. Desculpe, mas isto é a verdade. E nós estamos a trabalhar, obviamente, para modificar esta questão. Mas nunca tinha sido contratualizado por esta Câmara Municipal, que saibamos, nada de formação para as pessoas que trabalham no turismo. Neste momento está contratualizado, como sabem, como já trouxemos à reunião de Câmara, com a Escola Superior de Turismo de Porto Alegre. Isto nunca tinha sido feito. Portanto, a mim o que me parece é que foi dada muita atenção àquilo que era muito grande, o cenário macro, porque depois as coisas mais pequenas ficaram por fazer. Senhora Vereadora, acha normal que o mesmo turismo, em pleno século XXI, numa terra que se quer um destino turístico de excelência, o mesmo visitante seja contabilizado 11 vezes... O mesmo. Isto é uma forma de contabilização para um destino que se quer de excelência. A senhora vereadora sabia disto. Trabalhou no turismo, trabalhou na estratégia do turismo. Sabia que isto era assim. Está aqui, é um extrato de uma ata. Isto foi dito pelo anterior presidente, não é nenhuma invenção nossa. A mesma pessoa é contabilizada 11 vezes, como dizia o vereador Fialho. Ora, o mesmo autocarro fazia disparar logo os números. Não significa... Nós, isto significa apenas que nós temos conhecimento destas situações e queremos mudá-las porque faz falta. E significa, num aspecto geral, que estamos preocupados, obviamente, temos noção claríssima de que o turismo é uma alternativa ao motor económico desta terra. Este concelho é eminentemente agrícola, obviamente que é. Não é? E por isso é que nós temos tanta preocupação também com a área da agricultura. Também foi a primeira vez que juntámos aqui com este mandato os agricultores todos. Foi a primeira vez que chegámos à fala com a senhora Ministra da Agricultura por causa da construção do circuito hidráulico, está bem? A primeira vez que chegámos à fala com a senhora Ministra da Agricultura atual por causa do circuito hidráulico, da construção do circuito hidráulico. E também temos muita preocupação não só com os vitivinicultores, mas também com todos os agricultores, está bem? Portanto, nós temos plena noção aqui, nós, este executivo, tem plena noção da importância da agricultura para este concelho, da importância do vinho para este concelho, pois se não tivéssemos, estávamos completamente deslocados daquilo que é a realidade e nem sequer estaríamos aqui sentados, porque nem ninguém tinha acreditado em nós, obviamente, não é? Se demonstrássemos esse desconhecimento. Por isso, também temos muita preocupação com essa questão. Foi a primeira vez que se juntaram aqui agricultores, foi o primeiro evento em que se juntaram aqui 60 pessoas da área do turismo. E se eu não estou a falar a verdade, diga-me se faz favor. A primeira vez, foi o primeiro evento. Eu quero que me digam, eu nunca estive presente, pode ter sido antes de eu cá estar, não é? Eu quero que me digam quando é que vocês juntaram aqui no Salão Nobre 60 pessoas a discutir a área do turismo, de todas as áreas empresariais, todas, e entidades inclusivamente, porque há muitas pessoas que nos disseram que foi a primeira vez. Também a fazer fé, obviamente estou a fazer fé nos empresários da nossa terra, que não acredito que sejam mentirosos. E por isso tenho ideia, de facto, que foi feito trabalho, não vou dizer que não foi feito trabalho, agora nem de perto nem de longe foi feito o trabalho suficiente, e nem de perto nem de longe foi feito o trabalho para alardear dessa forma que o turismo em Monsaraz ou no concelho acontece e os visitantes vêm por vossa grande obra, não é verdade? Ninguém também disse isso. Não é? Ó, Sr. Presidente, peço desculpa, mete na minha boca palavras que não disse. Eu nunca disse, venham visitar pela grande obra do Partido. Eu não disse isso. Pelo trabalho que fizeram. Não, não. Aquilo que eu digo é o trabalho que tem que ser feito por quem cá esteve e quem cá está para a preservação daquilo que é a nossa pérola. Foi isso que ele disse. Um trabalho que tem que ser feito permanente. Eu não disse que foi por nossa... Aliás, não, nem tenho arrogância para tanto. Às vezes posso ser arrogante, mas não tenho arrogância para tanto. E muito menos para não assumir que o trabalho que fizemos foi feito aqui, foi feito em articulação com uma infinidade grande de entidades. Mas só mesmo para... Eu, em relação à questão dos telemóveis, desconhecia tal facto. Aliás, do meu conhecimento era que o posto de turismo tinha internet e estava servido com os meios de comunicação.
não era assim, provavelmente estava enganada, mas também vou procurar perceber isso. E tem toda a razão, Sra. Presidente, houve coisas muito mal feitas, houve situações em que o turismo teve fechado. E este ano? Este ano, como é que teve Monsaraz? A quantidade de dias seguidos que os sítios estavam fechados e que os turistas chegavam lá, batiam com a cara na porta e vinham embora. E como é que estava aqui o posto de turismo de Reguengos? Estamos a falar dos anos todos. E este ano? Ai, senhora vereadora, não se meta por aí, por amor de Deus. Não, é melhor para si não se meter por aí. Pois não, não se pode pegar por aí. Problemas identificados. As portas estavam fechadas, os turistas chegavam e iam embora. O posto de turismo aqui teve fechado. Então, temos que ter aqui algum cuidado como estamos a ver as coisas. Quero explicar porque é que o posto de turismo teve fechado outra vez? Ou não vale a pena? Reguengos? Sim. O posto de turismo teve fechado durante muito tempo, quase 6 meses, mas teve fechado ali, passou, claro. Os turistas passaram a ser atendidos aqui no Museu José Mestre Batista por duas razões fundamentais. A primeira delas é que no projeto colocaram no exterior uma porta que é de interiores. Mal feito. Então, cada vez que passava uma pessoa no passeio, a porta abria e fechava. E depois, tanto abrir e tanto fechar, sem ninguém lá entrar, ela avariou. E depois, quando avariou, o dono, a pessoa que fez a obra, que devia ter procedido à reparação, não quis proceder, porque afirma ele, não sei se é verdade, que se lhe ficou a dever dinheiro, aqui da Câmara, 35 ou 40 mil euros, e ele recusou-se a vir cá. Pronto. Tanto que uma obra que devia ter sido feita por ele, e estes 6 meses foram, porque andámos com o Departamento Jurídico a insistir para ele vir a reparar a porta, uma obra que devia ter sido, não foi, foi custeada por nós, quando chegámos à conclusão que, de facto, o homem não pagava de maneira nenhuma. Por isso, o posto de turismo está fechado, porque há um projeto mal feito, porque há uma dívida a quem lá pôs a porta, e porque nós andámos às voltas com o nosso Departamento Jurídico para não lesar mais uma vez os reguenguenses, para arranjar a forma de não pôr uma porta paga pelos reguenguenses. Portanto, foi por isso que teve fechado durante 6 meses, pura asneira do Partido Socialista. Portanto, não se devia ter metido por aí, eu avisei. Só quero aqui, deixem-me só dizer duas... Só queria dizer aqui duas coisas, responder à pergunta como é que fazemos agora para contar os turistas, mas antes disso falou no grande projeto da Olaria e eu iria falar aqui na Casa do Barro. A Casa do Barro é um projeto anterior, uma recuperação de um edifício lindíssimo, a recuperação do edifício está lindíssima, a exposição não é nada, né? Como todas as pessoas que lá entram sabem, aquilo é entrar na Casa do Barro e entrar numa olaria é a mesma coisa. A exposição não fala com as pessoas, não há um percurso, não conta a história da olaria de São Pedro do Carvalho desde as suas origens até aos dias de hoje e nós quisemos mudar isto, né? E havia uma candidatura aberta, uma candidatura que se chamava Renovação de Aldeias, que era num monte, e à qual nós apresentámos uma candidatura. E essa candidatura era 50 mil euros, com os 50 mil euros permitia-nos resolver os problemas de telhados e permitia-nos fazer uma nova exposição. E essa candidatura que nos disseram no monte que ia ser claramente aprovada, porque tinha todas a pontuação máxima, ia ser aprovada, 15 dias depois estava cá recusada. E estava recusada porque a Câmara Municipal de Reguengos de Monsaraz tinha dívidas ao IFAP, o IFADAP, e aquele projeto. E nem tão pouco estavam reconhecidas no relatório de contas, que é outra coisa que eu não entendo, como é que há uma dívida e que a dívida não estava reconhecida no relatório de contas. E nós perdemos, de facto, a possibilidade de renovar já a casa, já estar renovada a Casa do Barro. Por exemplo, a Junta de Freguesia de Corval fez, e muito bem, no mesmo tempo, uma candidatura que tinha menos possibilidades de vingar para recuperar a sede da Sociedade Colombófila de Corval e está aprovada, está cabimentada e vai começar as obras. Esta também estaria assim. Não estava, porque havia dívidas ao IFAP. E dizia-me a senhora do monte, quando eu perguntei a justificação porque é que tinha sido recusada, nunca tinha visto uma coisa igual. Quando colocou o número de contribuinte da Câmara e começaram a aparecer ecrãs de incumprimento atrás uns dos outros. Portanto, a falar dívida aqui da... Dívida já está paga, não é? Já está paga, já está paga. Já me tinhas dito.
Para falarmos do trabalho da olaria, em relação, como é que contamos? Projeto de pista, portanto, foi apresentado aqui pelo André Casinha e foi depois apresentado no encontro pelo Sr. Professor Jaime Serra. Portanto, foi uma parceria que fizemos com a Universidade de Évora, que nos vai permitir contar efetivamente quantas pessoas cá estão, quem são as pessoas, de onde é que vêm, e quando pergunta de onde é que vêm, é a zona do país, né? Porque é que vieram para aqui, o que é que vêm à procura. Sabermos caracterizar, no fundo, o turista que nos visita, o que é que vem à procura, que horários é que utiliza, para podermos ter uma oferta adequada à procura que nós temos. Ou várias ofertas, porque são vários turistas, vários tipos de turistas, com certeza, que nos visitam, e ter as ofertas adequadas à procura. É exatamente, portanto, até o dia 26 de setembro não contávamos, passamos a contar a partir do dia 26 de setembro, através da aplicação do Pista. Sim. Duas ou três coisinhas breves. Hoje, pelos vistos, vou eu mudar aqui um bocadinho a minha postura, e permitam-me ser aqui um bocadinho também arrogante. Monsaraz é conhecido pela sua beleza e toda a gente sabe que ele existe, mas isto é como qualquer pessoa: quando não se fala nela, esquece. Quando não se fala nela, esquece. Por isso é que o turismo de Portugal fartou-se de falar nela. Mas é que o turismo de Portugal fala dela sempre, mas se nós, reguengos de Monsaraz, não fizemos a nossa parte e não falarmos dela também... É uma estratégia concertada, a sua colega de bancada acabou de dizer. Mas eu só quero dizer a isto, é que relativamente àquilo que foi dito, Monsaraz existe e é a pérola que é, porque houve trabalho desenvolvido ao longo de muito tempo. Até inclusive pela ADIM, que hoje foi aqui referida, pelos encontros de Monsaraz e pelo trabalho que desenvolveu, pela Junta de Freguesia, por uma Santa Casa da Misericórdia de Monsaraz que desenvolve as atividades a nível cultural que desenvolve, e pelo município que desenvolveu ao longo dos tempos e criou o Grande Sertão, com a doutora Paula Amendoeira, como bem sabem, Monsaraz Museu Aberto, entre muitas outras coisas que surgiram ao longo do tempo. Se calhar nos últimos 5, 10 anos, os tais famosos 12 anos que são sempre abordados, as coisas não foram feitas desta forma, mas não podemos inviabilizar os tais 40 e tal anos que o Sr. Vereador acabou de dizer. Porque durante os 40 e tal anos, Monsaraz não foi esquecido. Muito do trabalho que lá está feito foi feito por quem estava no poder na altura, independentemente do nome das pessoas que sejam e de quem elas tenham sido. Se temos um parque de estacionamento, se temos condições para as pessoas lá chegarem, eventualmente ainda não temos as casas de banho, e vocês vão perceber porque é que ainda há a história das casas de banho. Há de haver muitas outras coisas que se poderiam melhorar naquela vila e há de haver muito mais que se pode ali fazer. Mas o que é certo é que Monsaraz existe e tem as condições para acolher, melhor do que muitos outros sítios a nível nacional, que também são pérolas nos seus concelhos, que nós para lá chegarmos temos que andar muitas das vezes quilómetros a pé para conseguirmos chegar perto sequer do castelo que seja. Porque nem sequer uma zona de acolhimento tem. Noutros sítios haverá condições muito melhores do que em Monsaraz, certamente. O país, infelizmente, viaja a velocidades diferentes, todos nós sabemos disso. Agora, o trabalho que foi feito não se pode nunca esquecer o investimento que foi feito ali. Porque se calhar, se alguém não tivesse olhado para Monsaraz como a pérola que ele efetivamente é, não se dava lá o trabalho feito que lá está feito agora, ninguém saberia que Monsaraz existe, isto falando de Monsaraz em concreto. Também me recordo que o vinho de Reguengos era conhecido. Eu lembro muita gente, muitas das vezes, falar nas terras de El Rei e em Monsaraz. Falando em marcas muito concretamente, tenho que o fazer agora. Porquê? Estava associado também ao castelo e estava associado ao nosso território. Terá que esperar um bocadinho, se fizer favores. Sim, não esteja só a insistir. Espera lá só um bocadinho, está muito impaciente o Sr. Vereador. Eu sei, mas já pedi 4 vezes enquanto eu estou a falar. Por isso a Sra. Presidente já deve ter reparado que quer falar. Por acaso só vi agora. Confesso que só vi agora. Ah, pois, mas é que eu, se for caso disso, eu vou chamar a atenção. Relativamente à questão do vinho, obviamente que o trabalho que foi feito pela capital dos vinhos de Portugal, que tem associado também um histórico também complicado a nível de contas e tudo mais, e iremos sempre o mesmo, mas o que foi feito pela capital fez com que, para além de Monsaraz ser conhecido, o Reguengos de Monsaraz também começou a ter o seu destaque e o seu protagonismo como uma vila, como uma resposta e com um conhecimento a nível vitivinícola único. E isso também não se pode escamotear, o trabalho foi feito. Foi criada uma marca que agora, entretanto, desapareceu, que era a capital dos vinhos de Portugal. Isto tinha um sentido de promoção e de divulgação,
para com estes contra os nossos produtores que podiam utilizar. É uma marca que, pelo que já percebi, não vai continuar a ser utilizada, não eventualmente, mas acho que era uma marca que está registada e que devia-se tentar perceber o que é que se pode fazer com esta marca a nível daquilo que é a promoção de uma área muito concreta e muito estratégica. O Sr. Presidente falou bem na questão da agricultura e eu volto aqui a referir à agroindústria essencial no nosso concelho. O agroalimentar aqui é uma linha basilar, é uma fileira com uma importância e com um peso económico que não se pode escamotear de forma nenhuma. E como tal, há que fazer um trabalho relativamente a estes setores. Quando se fala aqui nos planos, todos nós sabemos que ao longo dos anos vai havendo modas. Eu lembro-me que havia modas. Havia uma altura que não havia um único conselho municipal. Alguém se lembrou de criar um conselho municipal, de uma coisa. A seguir toda a gente criou conselhos municipais. Estou a falar de todo o tipo de conselhos municipais. A seguir começaram a surgir os planos estratégicos de... E toda a gente começou a criar planos estratégicos. Mas o que é certo é que sempre se trabalhou com base em documentos estratégicos. Nem que fosse, quando eles não existiam, uma coisa chamada um programa de candidatura. Que era para qualquer entidade, para qualquer grupo de trabalho na área da política, ter uma estrutura de base. E isso é a estrutura de base para se começar a trabalhar. E aí é a estratégia principal que nós temos que ter quando queremos trabalhar a nível político num território. E é a partir daí que começamos a fazer o resto do trabalho. Quando falo no plano estratégico, eu lembro, por exemplo, na altura, quando eu comecei a trabalhar no município de Arguengos, havia as famosas agendas. Era a agenda 21, era a agenda não sei das quantas, era a agenda local não sei das quantas. E isto era onde estava tudo o que era, dentro daquela agenda, a estratégia para um determinado tempo. Chamar-lhe-o na altura agenda 21 ou agenda local. Agora chamamos de um plano estratégico. O que é que acontece? Permite-nos ir a um pormenor de trabalho muito mais específico. Tudo vai desenvolvendo, tudo vai crescendo, tudo vai melhorando com o desenvolvimento dos tempos. Aquilo que está a dizer não existe. Também se existisse já tudo feito, o Sr. Vereador, o que viria para cá fazer, não é? Pergunto-lhe eu. A questão é esta. Se tivesse tudo já feito, qual havia a necessidade de haver pessoas novas, com ideias novas e com vontade de fazer diferente? Pergunto-lhe eu. Eu própria também tenho sonhos e ambições para esta casa. De coisas que não têm feitas e que eventualmente gostaria de ver diferentes. Se vocês as fizerem melhor, olha, já me adiantaram no trabalho. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Agora, dizer-lhe uma coisa que não gostei. Não gostei porque fiquei preocupada. Diz-me aqui numa terminal da altura que não ouvi da minha parte, nem da parte da senhora vereadora Anabela, qualquer tipo de preocupação da nossa parte nas redes sociais, no Facebook, relativamente a estas questões de uma falta de plano estratégico. Eu não sabia que me acompanhava a esse pormenor, mas é que o meu Facebook é pessoal, não é de trabalho. Normalmente ali divulgo muito daquilo que é aquilo que eu gosto, as iniciativas que eu gosto de promover, os meus gostos pessoais. Não faço ali grandes dissertações nem grandes textos políticos. Não tenho apetência nem vontade para isso naquele tipo de plataforma. É a minha, a nível pessoal. Não sabia que me acompanhava a esse nível. Olha, agradeço-lhe a atenção, mas esse tipo de coisas não irá por lá encontrar, pelo menos enquanto eu não mudar, se calhar, de plataforma ou criar uma específica para esse fim. Mas isto para vos dizer que as coisas evoluem. Obviamente tem que se fazer melhor. É triste aquilo que nos acabaram de dizer a ser verdade. Que não exista um contacto. Eu sempre tive conhecimento do número de telefone de Monsaraz, que era o número de telemóvel, que era o que existia lá, na altura, porque não havia nem sequer rede VoIP para se permitir fazer a ligação direta entre o município e o posto de turismo na altura. As coisas evoluíram. Obviamente, se calhar, uns anos atrás, se as colegas quisessem, coitadas, seria muito mais complicado. Mas aquilo que vos tenho que dizer é que temos de todos fazer por melhorar e ir para a frente. Estava mal feito, vamos corrigir. Agora, tínhamos aqui atenção a tentar aqui esquecer que não houve nada para trás, não houve estratégia, não houve trabalho. Então vamos colocar em causa que também não há estratégia agora. Porque agora é que se estão a definir os planos, então durante um ano não houve estratégia. Então podemos afirmá-lo também, porque agora é que vai passar a haver uma estratégia. Eu peço desculpa estar um bocadinho alterada, mas sobretudo esta parte do Facebook não gostei nada. E dizer que há trabalho feito e que espero que vocês continuem a fazer o trabalho que têm estado a fazer, que é melhorar as condições dos reguenguenses, e espero estar cá para poder contribuir para esse fim. Relativamente a outras questões, sou sincera, não me revejo nelas a nível daquilo que o Sr. Vereador acabou de dizer, porque existiu sempre estratégia, existem montes de documentos, chame-lhe aquilo que quiser e até podemos ir fazer, se calhar, uma resenha daquilo que aconteceu para trás, desde 1970 e qualquer coisa em que Pitão Martelo iniciou o seu poder, há de ter havido muita documentação, se calhar não se chamavam planos, chamar-se-lhe outra coisa. E estou-lhe a dizer que, muito sinceramente, quando eu entrei, na altura eram as agendas, e as agendas na altura era que definiam o trabalho dos municípios e daquilo que era feito na altura. Vamos falando e vou tentar contribuir da melhor maneira e ser
como é que eu ia dizer, mais condescendente com aquilo que correu menos bem o Partido Socialista anteriormente, eu própria. Obrigada, Senhora Vereadora. Antes de passar a palavra, só também fechar o assunto da minha parte. Obviamente que respeito a sua alteração, a sua irritação, e tenho a certeza que essa alteração e irritação que diz respeito à afirmação das redes sociais proferida pelo Senhor Vereador, ele poderá explicá-la, mas tenho a certeza que essa irritação e esse aborrecimento se estendem àquilo que o Senhor Vereador também disse de muito importante para este Conselho, que é não termos podido ter uma candidatura aprovada porque havia dívidas da Câmara Municipal que não permitiram, ou também pelos quase 300 mil euros que temos que devolver desse projeto da capital dos vinhos de Portugal. Como imagina, 300 mil euros seriam importantíssimos para a vida dos reguenguenses e poderíamos fazer muito pela vida deles, olha, até se calhar planos estratégicos, como vocês estão tanto a defender, e nós também, mas de facto essa irritação devia ser extensível também a isso. Eu acredito que sim, e acredito que para o Partido Socialista, para as duas vereadoras que estão sentadas hoje na bancada do Partido Socialista, ouvir estas coisas todas também não seja fácil, sendo que são verdadeiras, sendo que são absolutamente verdadeiras. Há candidaturas que não são aceitas por dívidas da Câmara e há quase 300 mil euros de um projeto de despesas não elegíveis que vão ter que ser devolvidos à entidade financiadora. Isto é gravíssimo do ponto de vista orçamental. Não é para nós, porque nós aqui só fazemos uma coisa, que é gerir o dinheiro das pessoas. Portanto, é gravíssimo do ponto de vista orçamental, porque são 300 mil euros mal aplicados, mal usados, que neste momento não se podem inscrever no orçamento do próximo ano para fazer bem às pessoas e à vida das pessoas. Portanto, não querendo, obviamente, mandar na sua irritação, agradecia muito que estendesse também a esta parte, porque olha que é muito grave, Senhora Vereadora, muito grave. Sr. Presidente, só em resposta àquilo que está a dizer, obviamente que este tipo de situações me irritam. Só não me irritariam se eu não estivesse preocupada com o que se passa no meu concelho e na terra onde vivo e que partilho convosco e com as vossas famílias e com as nossas famílias também. Mas o que me irrita sobretudo é esta tendência natural de se tentar sempre esquecer que o que está para trás foi feito e que existe obra feita. E isso eu não posso admitir, seja quem for. Nem da forma que seja dita, com todas as delicadezas ou com as formas especiais que o Sr. Vereador gosta de utilizar, mas é assim, não posso admitir que não houve trabalho feito e volto a dizer, a estratégia pode ter o nome que lhe quiserem chamar, chamem-lhe plano agora, chamem-lhe conselho, chamem-lhe estudos, chamem-lhe o que entenderem, as coisas ao longo do tempo foram mudando. A própria evolução daquilo que são as ferramentas de trabalho da área do trabalho público e da governação, também elas têm sido alteradas. Porquê? Porque também temos cada vez mais técnicos capacitados, com novas ferramentas, novas formas de trabalho. Uma coisa simples, que nunca tinha existido um diagnóstico participado, quando se fez a primeira vez, algo de grande inovação, hoje em dia é uma coisa normalíssima de se trabalhar. Ou seja, as coisas novas vão surgindo, temos que evoluir, porque nós vivemos numa sociedade cada vez mais preparada para trabalhar. E é isto que eu também espero de quem cá está e das equipas que cá estão agora. Senhora Vereadora, há trabalho feito, temos que dar, obviamente, valorizar os técnicos que o fizeram, mas convenhamos, desde 2013 há um plano de salvaguarda, pagam-se 25 mil euros dos cofres da Câmara, nunca mais se mexe neste plano de salvaguarda. Essa é só uma delas, Senhor Vereador. Só duas ou três coisas. Eu expliquei-me com certeza mal, porque eu não estava à espera da irritação, porque é claro que eu vejo que a Vereadora Esmeralda publica e a Vereadora Esmeralda vê o que eu publico, concordando ou não concordando. Aquilo que eu quis dizer foi, nunca vi uma opinião, quer dizer, é onde nós publicamos as nossas opiniões. Ou escrevemos para o Jornal Palavra, não tendo sido convidado para escrever para o Jornal Palavra, não tendo tido capacidade para tal, publicamos no nosso jornal. Pessoal, que é o Facebook. Como um jornal, eu vejo de outra forma. Não publico a minha opinião pessoal lá, Sr. Vereador. Pronto, mas olha, eu gosto de publicar lá aquilo que penso e o que eu dei apenas um exemplo, mais nada, não tem nada contra aquilo que a Vereadora Esmeralda publica no Facebook, rigorosamente, não tem nada a ter, não tem nada a ter, pronto. Mas foi apenas um exemplo, não vi nunca, pronto.
Em relação aos 45 anos que diz em relação ao turismo, tem razão. De facto, o princípio fez-se talvez aquilo que devia ter sido feito, porque estava-se no início e havia muita coisa. O turismo não tinha a importância que devia ter. Ainda me recordo que foi feito um trabalho muito grande em termos de recuperação de muralhas das próprias ruas. Creio que ainda me lembro das ruas serem em terra. E foi feito assim, tem razão, peço desculpa. Eu estava a querer-me referir aos fatídicos 12 anos, que, pronto, que são aquilo que a minha opinião é, eu não a escondo. Já a publiquei várias vezes, já o disse aqui várias vezes, não tenho medo dela, não tenho medo de divulgar, é a minha opinião é esta, e até agora ainda ninguém, não vi, digamos, uma contestação forte. Em relação aos conselhos municipais, não são uma moda. Os conselhos municipais são uma forma de nós trabalharmos e de nós governarmos com as pessoas, né? não para as pessoas, mas com elas cá, saber a opinião delas, e aprendemos muito com as pessoas. Vereadora, eu não tenho nada contra os conselhos municipais, eu estou a dizer é que nós vamos passando por etapas de trabalho com instrumentos e ferramentas diferentes e que surgem em alturas diferentes. Agora, por exemplo, os conselhos municipais estão... Primeiro só existia um conselho municipal, era o Conselho Municipal da Educação. Uma das primeiras áreas assim mais faladas na altura. E como se percebeu que era uma coisa que funcionava, porque cá está, dá para fazer o tal trabalho em rede, de discussão, de apresentação de elementos e dados, percebeu-se que podia ser uma metodologia que se podia replicar noutras áreas. O que eu estou a dizer é que as coisas vão evoluindo por experimentação, por erro e por correr bem ou correr menos bem, as coisas vão evoluindo. É só isto que queria dizer relativamente aos conselhos municipais. Não tem nada contra, pelo contrário. Volto a referir que os conselhos municipais são importantíssimos. É um instrumento muito importante, porque nós estamos sentados aqui à mesa os próprios destinatários das políticas que nós podemos fazer. No caso do turismo, devemos ter aqui sentados os representantes das empresas, os representantes da restauração, os representantes dos trabalhadores do turismo, e isso é muito importante, podermos ter um diálogo próximo nesta figura que se chama Conselho Municipal. Se poderia chamar outra coisa qualquer, mas isso é muito importante. Já o da juventude está a iniciar, este do turismo, o da educação também, este do turismo, para não estar a falar no da cultura, que não quero falar ainda nele, este do turismo, portanto, vai avançar agora. Também para dizer, eu concordo que os instrumentos vão aparecendo e que as coisas vão evoluindo. No caso do turismo, no caso da proteção do património, em muitos casos daqueles que eu tenho sob a minha responsabilidade hoje, no meu entender, nos últimos 12 anos não foi feito, para não dizer nada, não foi feito os mínimos olímpicos, não foram feitos os mínimos olímpicos. Era necessário ter sido feito mais coisas. Se tivessem sido feitas, eu estaria a fazer outras. Quando a Esmeralda diz, um bocadinho irritada, diz, então se nós tivéssemos feito tudo, vocês agora não tinham nada para fazer, tínhamos outras coisas, porque nós entretanto já perdemos muito comboio para outros concelhos, porque como a Esmeralda sabe, estas coisas são todas muito competitivas, não é? E nós temos sempre a competição com os concelhos, os vizinhos e os que não são vizinhos, e perdemos, em alguns aspectos já perdemos muito terreno para outros concelhos que não deveríamos ter perdido. Podemos passar então à votação da proposta das farmácias. Lembro que esta proposta é da escala de turnos de serviço das farmácias do Conselho para o ano 2023 e é a proposta número 81.2.9. Está então aprovada por unanimidade. O 2.10, proposta número 38, atribuição do suplemento de penosidade e insalubridade para o ano do ano 2022. Senhora Vice-Presidente, se faz favor. Eu atendendo aqui a uma questão técnica e para não perdermos muito tempo, agradecia a explicação por parte do Dr. Nelson, se faz favor. Tá. Há três dias em casa por ter 36,8 de febre, não é? Estou aqui a reconformar um bocadinho. Então, de forma relativamente breve. Mas fazendo aqui um bocadinho de história relativamente a este suplemento de penosidade e insalubridade, é uma história breve, uma vez que o suplemento também só foi criado em 2021. Estava, apesar de estar regulamentado já há muito. Regulamentado não, apesar de estar previsto já há algum tempo.
A lei de trabalho em funções públicas acabou por ser regulamentado só com o Orçamento de Estado de 2021, criando-se aí então condições para a sua atribuição. Os orçamentos de Estado têm vigência anual, ou seja, o que estava previsto era que o suplemento foi criado com o Orçamento de Estado, terminando a vigência do Orçamento de Estado no final do ano, ficaria em aberto o que é que seria o sexto suplemento de penosidade e insalubridade para o futuro. Foi então publicado o Decreto-Lei 93/2021, que vem na prática reproduzir tudo aquilo que já estava no Orçamento de Estado, ou seja, as regras de atribuição, os critérios de atribuição, vieram a ser previstos neste Decreto-Lei 93/2021, que vai atribuir um caráter de maior permanência ao Orçamento de Estado, ou seja, ao Orçamento de Estado, ao suplemento de penosidade e insalubridade, sendo um suplemento que fica, pelo menos, permanente até haver alguma alteração legislativa em sentido contrário e não estando dependente anualmente dos Orçamentos de Estado. Nós, atualmente, estamos já a atribuir o suplemento de penosidade e insalubridade. Ele foi atribuído no ano de 2021 ao abrigo das disposições do Orçamento de Estado. O entendimento que se teve na altura, quando mudou o ano e quando surgiu este diploma legal, é que só haveria necessidade de fazer uma nova atribuição se houvesse aqui alterações de, nomeadamente, funções, de níveis de penosidade, porque o suplemento de penosidade é aplicadas aqui a carreira de assistente operacional em algumas áreas de atividade. E, consoante depois a graduação do seu nível, pode ser graduado em nível de insalubridade baixo, médio ou alto, é determinado depois o valor do suplemento de penosidade e insalubridade. O entendimento que se teve na altura, no início do ano, é que como as regras e as funções às quais eram atribuídos o Orçamento de Estado se mantinham, não havia qualquer tipo de alteração. Não havia alteração também ao nível do nível de insalubridade, não haveria necessidade aqui de fazermos uma nova deliberação. Tem surgido agora uns entendimentos, e vai-se evoluindo, e já estão a surgir alguns entendimentos que defendem que deve ser atribuído, ou melhor, deve ser deliberado anualmente, mesmo que não haja alterações das áreas de atividade e do nível de suplemento, do nível de penosidade, deverá ser atribuído anualmente. Uma vez que o mapa pessoal vai sendo aprovado anualmente e depois no mapa pessoal iremos caracterizar os diferentes postos de trabalho no qual é atribuído o suplemento de penosidade e insalubridade, por se virem depois no anexo, é feita ali uma coluna no mapa pessoal em que se refere quais são os postos de trabalho que têm o suplemento de penosidade e insalubridade e qual é o grau dessa penosidade, se é um nível baixo, médio ou alto. Um bocadinho à cautela, e para não termos aqui qualquer risco de haver aqui outros entendimentos, optámos por trazer uma deliberação, apesar de ser exatamente igual, ou seja, não há aqui alterações níveis de áreas de atuação, é apenas o deliberarmos também para o ano 2022, para não haver aqui o risco de haver aqui entendimentos futuros, de que isto só terá, independentemente de haver alterações ou não, tem de haver sempre uma deliberação anual. Claro que não há dúvidas, se houver outras áreas de atuação a que seja atribuído o suplemento de penosidade e insalubridade, diferentes daquelas a que estamos a atribuir, ou que haja uma alteração dos níveis do suplemento, esse aí não há qualquer dúvida que tem de vir sempre e tem de ser deliberado. Aqui um bocadinho, como eu estava a dizer há pouco, à cautela, para não termos este risco de haver aqui interpretações diferentes, optamos por trazer essa atribuição também para o ano 2022, apesar de na prática ele já estar a ser atribuído desde janeiro. Tá bem. E com a proposta a ser com efeitos retroativos também ao dia 1 de janeiro, para estarmos totalmente salvaguardados. Para esta proposta? Sim, claro. Quando se faz aqui o elencado na própria proposta, na página 3 das áreas, né, na área do saneamento, aparece aqui o tratamento de efluentes das piscinas municipais. Foi a única coisa aqui que me levantou alguma dúvida, porque desconheço o que é que a pessoa faz, não tem a ver com, não sei quem é sequer. É só porque não percebo o que é que o tratamento de efluentes das piscinas municipais, qual é o risco nestas duas categorias que aqui são referidas, né, da salubridade e da penosidade da situação. Era só uma dúvida, porque desconheço o que é que é feito nesta função. O que está aqui em causa é, acima de tudo, a lavagem e limpeza dos filtros das piscinas municipais, ou seja, as águas que são utilizadas, depois são lavadas e esses filtros têm de ser tratados, têm de ser
têm de ser limpos, têm de ser lavados, e é essas funções que foram avaliadas também na altura pela equipa de higiene e segurança no trabalho da empresa que trabalha connosco e que classificou também com algum risco de penosidade e de insalubridade. Eu também na altura tive algumas dúvidas de ter pedido esse parecer exclusivo à higiene e segurança no trabalho, porque quando olhamos para as piscinas olhamos sempre para o tratamento do cloro, não é? Vamos lá colocar o cloro, mas não é só isso, há depois todos os outros tratamentos de efluentes, nomeadamente da limpeza e lavagem dos filtros. E foi classificado por eles também como um nível alto de penosidade. Ok. Não tinha conhecimento disso. E a outra questão é, eu estive a ver as categorias todas, obviamente que nunca se enquadram lá, mas isto é uma preocupação minha desde que este subsídio surgiu, que é as pessoas que trabalham diretamente com a limpeza de espaços. Aqui fala-se muito nas questões urbanas, não é? Mas aqui fala-se nas assistentes operacionais aqui desta casa, que todos os dias limpam casas de banho, mexem em produtos tóxicos, muitas das vezes até trabalham fora do edifício do município, em espaços que elas próprias não conhecem. E isto tem sido uma preocupação desde sempre, nunca ninguém me conseguiu perceber, explicar porque é que elas não integrariam, e obviamente vai haver legislação, e daquilo que é da legislação não está lá enquadrado isto de forma clara, não é? Mas pergunto até que ponto é que, comparando com outras questões que aqui estão, estas pessoas em questão não correrão aqui algum tipo de riscos a nível principalmente das questões de salubridade e eventualmente outras questões quando têm que fazer certo tipo de tarefas. E daí a dúvida e perguntar se não haveria possibilidades por parte do município. Percebo que isto tenha custos elevados e que tenha que se considerar todas as situações. Porque é que estas pessoas em concreto desta categoria operacional não podem ser contempladas, se podemos ir além da legislação ou se temos que cumprir aquilo que está na legislação, obviamente. Obrigada. Posso? Claro. A resposta é mesmo essa. É o âmbito da aplicação do diploma. E o diploma é muito claro e limita as áreas de atuação. Nós também, na altura, quando o diploma surgiu, houve aqui algumas situações que nos lembramos que estavam de fora e que atualmente já vêm contempladas. Depois, houve aqui uma alteração. Alteração não, foi acrescentado, já estava indiretamente contemplado na versão inicial. Agora, isto é muito claro, e as interpretações todas têm sido feitas, é que temos de limitar às áreas que estão identificadas no âmbito da aplicação do diploma. São a recolha e tratamento de resíduos e tratamento de efluentes, a higiene urbana, o saneamento, os procedimentos de inumações, exumações, transladações, cremações, abertura, aterro e arranjo de sepulturas, a limpeza de canis e recolha de cadáver de animais, esta foi acrescentada que inicialmente não se previa, bem como o asfaltamento de rodovias. Ou seja, tudo o que esteja fora destas áreas de atuação, não os podemos atribuir. É injusto, em algumas situações é. Começamos a medir ali o peso e faz algum sentido poderem ser enquadradas também. Agora, até este âmbito de aplicação não estar mais alargado, estamos limitados porque é a atribuição do suplemento, na prática, ilegal. Estava-me aqui a lembrar de, pronto, há aqui algumas reivindicações também ao nível de sindicatos, foi um bocadinho muito mais além dessas funções, nomeadamente até às funções de mecânicos e de serralheiros. Já é um bocadinho de extravasar completamente o âmbito, aliás, extravasar não, o âmbito de aplicação de diploma, é claro, são estas áreas de atuação, tudo o que ir fora, corremos o risco de estar a atribuir um subsídio ilegal. Uma última dúvida, Sr. Presidente, se me permite. Tem a ver, nós temos aqui que dos 70 trabalhadores que estão previstos serem apoiados, ter este tipo de subsídio, 30 são de forma permanente e 40 ou em dias ou em meses. Isto tem a ver com os que trabalham em turnos ou em piquetes? Qual é que é a diferença entre eles? Obrigado. Não. O suplemento, uma característica deste suplemento é que ele só é devido do dia em que forem prestadas funções, este tipo de funções. Há trabalhadores que estão durante o mês inteiro a desempenhar este tipo de funções, por exemplo, os trabalhadores da recolha de resíduos sólidos urbanos, da limpeza urbana, e há outros trabalhadores que exercem estas funções pontualmente, só em alguns dias do mês. Um exemplo muito claro é os motoristas. Nós temos motoristas afetos ao serviço de trânsito, durante a semana, durante grande parte do mês, desempenham as funções de motorista de transportes coletivos, por exemplo, e ao fim de semana vão ajudar na recolha de montes, conduzindo o carro de recolha de montes ou conduzindo o carro de recolha de resíduos sólidos urbanos. Nos dias em que desempenham essa função, então recebem o suplemento. Não recebem 30 dias, isto é. Não recebem os dias úteis do mês, recebem só nos dias em que efetivamente desempenham essas funções. Daí haver trabalhadores que nós caracterizamos como permanentes, porque a função deles durante todo o mês é aquela, e outros trabalhadores que só pontualmente ao longo do mês, por exemplo, a recolha de cadáveres de animais. Não acontece todos os dias, não é? Acontece duas vezes no mês, só é recebido o suplemento nesses dois dias do mês.
Muito bem, muito obrigada. Mais alguma questão? Então, respondidas as questões, vamos então votar esta proposta, número 38, e está então aprovada por unanimidade, corresponde ao 2.10 da nossa ordem de trabalhos. 2.11, a proposta número 39, revisão de preços e aditamento da conta final da empreitada, requalificação dos blocos A, B e C da Escola Básica Manuel Augusto Papança em Reguengos de Monsaraz. Para mim? Sim, se faz favor. Posso? Por que é que eu tinha aqui Marta Prates? Faça-me ideia. Faça favor. Portanto, trata-se da revisão de preço definitiva referente à empreitada de requalificação dos blocos A, B e C da Escola Básica Manuel Augusto Papança. Já tinha sido realizada uma revisão ordinária de preços provisória dos trabalhos, porque ainda não se conheciam os valores finais dos indicadores económicos para utilizar na revisão definitiva de preços. Após publicados os indicadores económicos finais, estávamos em situação do cálculo final, ele foi realizado e a diferença da revisão definitiva para a ordinária é de 449,96€ mais IVA. Já tinha sido feito um pagamento de 14.097,32€, vamos proceder agora ao pagamento dos 449,96€ mais o respectivo IVA. No fundo é um acerto de contas, é isso? É, se quiser, muito bem. Se quiser chamar-lhe assim, sim. Dúvidas? Não havendo dúvidas, coloco à votação. Está aprovada a proposta número 39. Passamos à proposta número 40, revisão extraordinária de preços da empreitada de construção da estrutura residencial para idosos, centro de dia e serviço de apoio domiciliário para Olivas. Senhor Vice-Presidente Francisco Grilo. Portanto, aqui trata-se de uma proposta em causa, visa aqui unicamente aprovar o método de revisão dos preços da empreitada, à luz de um novo diploma que saiu, que entretanto foi aprovada. O diploma estabelece um regime excepcional e temporário no âmbito da subida acentuada e generalizada dos preços das matérias-primas, também dos materiais e da mão de obra, e dadas as circunstâncias atuais da atual crise energética e dos efeitos resultantes da guerra da Ucrânia e também dos impactos contínuos da pandemia. Atendendo a esta situação, este novo método permite ao construtor, digamos assim, ir apresentando a sua revisão de preços à medida que os autos vão sendo realizados e não como normalmente acontece, que no final da obra apresenta-se uma revisão ordinária, certo? Portanto, conforme solicitado pelo empreiteiro, eu foi propus... Foi uma solicitação do próprio empreiteiro, que é prevista na lei. Isto só pode ser alterado por proposta do empreiteiro. Se ele, sim, não o solicitar, nós não... nada podemos fazer. Ele solicitou e vem à reunião de Câmara para a respectiva aprovação. Coloca à discussão? Dúvidas? Ou seja, só para tentar perceber a questão procedimental, o empreiteiro agora, sempre que sofrer alterações da matéria-prima que for adquirir para esta empreitada em concreto, sempre que subir, ele apresenta um novo auto depois no final do período que for para apresentar, para que seja pago de acordo com aquela atualização do preço. Isto vai sendo acompanhado a nível de fiscalização também por parte do município, correto? Os autos são acompanhados, sim, acompanhados pela fiscalização, sim, não é? Uhum. O empreiteiro pode, os autos são mensais, sim, o empreiteiro pode fazê-lo todos os meses, okay, como pode não fazê-lo, não é? Pode, ou seja, sempre que houver alteração no mês, sempre que ele entender, pode... se ele entender, sempre que ele entenda, sempre que ele entenda, faz a revisão. E isto é possível precisamente porque está previsto agora na nova legislação. É exatamente, atendendo às novas situações atuais, é uma situação nova, o diploma não foi aprovado. Outra coisa qualquer, não é? Senão o normal seria no final, não é? Ok, obrigada. Obrigada. Vamos então votar. Está aprovada por unanimidade esta proposta número 40. Proposta número 59, atribuição do cartão social do munícipe. Vereador António Fialho, por favor. Temos 18 propostas para cartões novos e 3 propostas para renovação. A nossa proposta aqui é que sejam aprovados, todos eles por pertencerem a agregado familiar em situação de carência económica. Obrigada. Dúvidas, por favor? Coloco à votação. Está aprovada então a proposta número 59 por unanimidade, corresponde ao 2.3 da nossa ordem de trabalhos. 2.14, proposta número 60 do gabinete do vereador António Fialho, por favor. Senhor vereador. Trata-se da incorporação de 3 munícipes na ocupação temporária de tempos livres, com o abrigo também do cartão social, por um período de 6 meses. Muito obrigada. Coloco à discussão. Sim,
Vereadora Anabela. Senhores vereadores, uma pergunta. A integração está definida? Sabem em que áreas é que vão fazer esta integração? Mas não sei qual é que são as áreas onde elas vão ser integradas, mas posso perguntar, está bem? Deixa-me ver se eu reconheço algum nome. É que é o nome? Pode ser educação, não sei. É educação? Turismo e educação. À partida, sim. Pois, era isso que eu estava a ver também. Então coloco à discussão, vereadora, não sei se ficou, sim, coloco à discussão a proposta 60, está aprovada então por unanimidade. 2.15, proposta número 61. Senhor vereador António Fialho, por favor, minuta de contrato de arrendamento de 9 fogos, sítios na Rua dos Mendes, em Reguengos de Monsaraz, perdão, a celebrar entre o IRU, Instituto de Habitação e Reabilitação Urbana, IP, e o município de Reguengos de Monsaraz. Foi... esta proposta resulta de um acordo celebrado em 2021, agosto de 2021, um protocolo de cooperação institucional entre o IRU, Instituto de Habitação e de Reabilitação Urbana, e o município. O IRU tinha 18 fogos na urbanização, que eu iniciei a urbanização dos Mendes e depois passou a ser Monreal. Destes 18 fogos, o IRU pretende arrendar 12, destes 12, 3 foram para casas de função, os outros 9 estão aqui para arrendar ao município, que posteriormente irá subarrendar a outras pessoas, às pessoas que tenham, como diz no protocolo de cooperação, as pessoas que tenham dificuldade de acesso à habitação no mercado. Questões, por favor. As rendas são fixadas pelo IRU, as rendas que o município irá praticar com os subarrendatários são exatamente as mesmas que são daquelas que são praticadas do IRU para nós. E o regulamento está pronto para apresentar logo após a assinatura do contrato, é isso? O regulamento? As normas virão à próxima, estão a ser preparadas pela área social e pelo JUA. Sim. Eu sei porque elas já me passaram. Pois, exatamente. Serão apresentadas aqui na próxima reunião. Aquilo que nós propomos é a aprovação da minuta de contrato e mandatar a senhora Presidente para assinar o contrato, que em princípio será assinado no dia 18, se for aprovado, será assinado no dia 18. Com uma representante do IRU que se deslocará cá para este efeito. Obrigada, Sr. Vereador. Questões? As três casas de função, como sabem, são dos dois médicos que estão no Centro de Saúde e do Sr. Comandante Territorial, é isso, da GNR. Está então, coloco à votação, desculpem. Está então aprovada por unanimidade esta proposta número 61, do gabinete do Sr. Vereador António Fialho. Também a proposta número 62 vem do mesmo gabinete, do mesmo Sr. Vereador. 22º Certame Literário Hispano-Luso, José António de Saraiva. Sr. Vereador, faça favor. José António de Saraiva. É espanhol. É Saraiva, é verdade. É verdade. É espanhol, é uma parceria com o município de Vila Nova de Alfresno. Este certame, a primeira edição do certame foi com o município de Reguengos de Monsaraz, que já há 20 e não sei quantos anos, e depois disso já houve mais uma vez ou duas com o município de Reguengos, e entretanto é sempre em parceria com um município português, já foi Vila Viçosa e já foram outros municípios. O nosso encargo financeiro é de 500 euros, o prémio é de 1000, é dividido a meias entre a Espanha e Portugal, e portanto a proposta é exatamente essa. Questões, por favor? Não havendo questões, coloco a proposta à votação e a proposta fica então aprovada por unanimidade. Passamos à administração urbanística. Queria deixar a nota de que número 5 e número 8... eu não voto, certo? Mesmo que tenho que. Não quero.
Só se me obrigar. Pronto. Não quero. Não quero. Embora uma delas não seja direta, mas não quero. Então, a informação dos processos de administração urbanística a submeter à deliberação de Câmara são os seguintes, Sr. Vice-Presidente e Srs. Vereadores. E Sras. Vereadoras e Sr. Vereador. Processo 7022, licenciamento para obras já executadas, legalização e edificação de apoio agrícola, aprovação do projeto de arquitetura em Reguengos de Monsaraz está deferido. O processo número 56, licenciamento para obra de alteração e ampliação, aprovação do projeto de arquitetura em São Marcos do Campo, está deferido. O processo número 1422, licenciamento para obras de edificação, aprovação de projetos de especialidades em Campo e Campinho, está deferido. O processo número 72/2022, licenciamento para obras já executadas, legalização e ampliação, aprovação do projeto de arquitetura em Reguengos de Monsaraz, está deferido. O processo número 5, processo 20/2019, declaração de caducidade do processo administrativo número 20/2019 em Reguengos de Monsaraz, está deferido. O processo número 81/2021, licenciamento para obras de edificação, aprovação do projeto das especialidades em Reguengos de Monsaraz, está deferido. O processo número 54/2022, licenciamento para obras de alteração e ampliação, aprovação do projeto das especialidades em São Pedro do Corval, está deferido. O processo número 74/2022, licenciamento para obras de alterações, aprovação do projeto de arquitetura em Reguengos de Monsaraz, está deferido. O processo número 69/2022, licenciamento para obras de edificação, aprovação do projeto de arquitetura e especialidades em São Pedro do Corval, está deferido. E o projeto número 31/2020, declaração de caducidade do processo administrativo número 31/2020 em Reguengos de Monsaraz, está deferido também. Eu abstenho-me então de votar no processo, no processo 20/2019 e no processo 74/2022 e coloco à discussão então esta proposta com o expediente urbanístico. Não havendo questões, está então aprovado por maioria, por unanimidade à mesma. Não participo, é de unanimidade, está bem, ok. Certo. Muito obrigada. Eu queria perguntar aos eleitos se, antes de passarmos à leitura da ata, em minuta, por parte do Dr. Nelson, que secretariou esta reunião, perdão, há ainda alguma questão que queiram deixar nesta reunião? Sim? Mesmo um pedido numa linha para terminarmos. Senhor Vereador, importa-se fazer chegar a notificação de indeferimento relativa à candidatura da Casa do Barro à Associação Monte, por razões óbvias, estou curiosa para ver a questão do indeferimento e gostava de ter acesso à notificação, está bem? Obrigada. Obrigada, Senhora Vereadora. Força. Minuta da ata da reunião ordinária da Câmara Municipal do mandato 2021-2025, realizada no dia 12 de outubro de 2022, no Salão Nobre dos Passos do Município de Reguengos de Monsaraz. A reunião foi presidida pela Sra. Marta Prates, Presidente da Câmara Municipal de Reguengos de Monsaraz. Encontravam-se ainda presentes os Srs. Vereadores Francisco Quirilo, Esmeralda Lucena, Anabela Caeiro e António Fialho. A reunião foi declarada aberta, eram 10 horas. No período de antes da ordem do dia, a ata da reunião da Câmara Municipal realizada em 31 de agosto de 2022 foi aprovada por unanimidade pelos membros presentes na referida reunião. E os membros do Executivo apresentaram de seguida vários assuntos de interesse para a atividade autárquica. No período da ordem do dia, os pontos 2.1, 2.2 e 2.3, o Executivo Municipal tomou conhecimento dos mesmos. No ponto 2.4 e 2.5 foram aprovados por unanimidade e o ponto 2.6 o Executivo Municipal tomou conhecimento. Os restantes pontos da ordem de trabalhos foram aprovados por unanimidade, tendo no ponto 2.17, a Sra. Presidente não participou na discussão e votação dos processos 20/2019 e 74/2022 por motivos de impedimento. No período de intervenção do público não se verificou qualquer intervenção, pelo que a presente data ficou lida no final da reunião, de harmonia com o preceituado no artigo 57 do anexo 1 à lei 75/2013, de 12 de setembro, que estabeleceu, entre outros, o regime jurídico das autarquias locais. Muito
Muito obrigada, Dr. Nelson. Deixar só, senhora Vereadora Anabela, tenho informação já concreta e definitiva do gabinete que as pessoas que vão entrar para a ocupação temporária de tempos livres pelo cartão social, efetivamente, é educação e turismo. Pronto, é informação formal. Está bem? Obrigada. Relativamente à ata em minuta, alguém tem alguma consideração? Não havendo considerações, coloco à votação esta ata. Está aprovada, então, por unanimidade. Dr. Nelson, muito obrigada. Obrigada, Sr. Vice-Presidente. Obrigada, Sras. Vereadoras, Sr. Vereador. Obrigada a quem esteve aqui a ajudar-nos. Muito obrigada aos colegas do som e da imagem. Obrigada também a quem nos assistiu em casa. Tenham um bom dia, um ótimo resto de semana e encontramos-nos daqui a 15 dias. Muito obrigada. Adeus. Um bom dia para todos.